Logo não, velho. Bora logo. Já estamos em live aqui. Eu tenho que acertar a tela aqui. Deixa eu ver aqui. Vou botar o jogo aqui, ó. PlayStation. Agora tem que acertar aqui o bagulho. Tira compatibilidade. Ai. PlayStation. Deixa eu ver aqui. Cadê os meus comentários? Rato Nath da Mamada, um abraço pra ti. Mas quem aqui? Essa tela aqui eu posso botar aqui na parte de baixo aqui. É que boa. Na moral. Deixa eu ver se tá funcionando aqui o bagulho do emote que eu botei lá. E assim, ó, Ramone, 1, 2, 3, sensual, tudo junto, mas o S de sensual é maiúsculo. Aí. Apareceu aí, bagulho? Apareceu. Eu tô carregando a live aqui ainda, tá foda. Então, bora logo que eu tô com pressa. Tem que aproveitar enquanto a internet tá legal, senão daqui a pouco ela começa a dar doideira. Aí dentro, Real Night, filho da puta. Abraço, Alan. LF Maravilha. Foda que eu não lembro de nada, amigo. Tem uns. Obrigado, baú de jogo, deu aquele rosto maroto, né, que eu não consigo nem falar. Tá vendo Eu acho que eu sou o único cara que não consegue falar o R puxando aquele som de filho da. Não consigo fazer essa Tá merda. jogando o Symphony of the Macaé. Seu cu. Ah é, deixa eu ver aqui o mapinha aqui. É, tem um lugar pra cá. Caraca, sério, eu joguei esse jogo igual um condenado no PlayStation 1. Eu nunca joguei esse Não, jogo, joguei. velho. Mano, foi Não, eu jogando. sempre achei maneiro pra caralho e tal, mas. Eu tenho um amigo que ele é fanático em Castlevania. Um abraço, Diego. E eu falei pra ele, meu, eu comprei um Play 1. Aí ele, caraca, tal. Meu, pega o Castlevania, Symphony of the Night. Eu falei, beleza. Eu fui nas quebradas, achei o cara vendendo na barraquinha. CD prensado Putz. e tudo, cara. CD prensado os caras, capinha. Mano, eu joguei isso, eu ficava. Aí dentro de ti, Beyblade. Um abraço que tem no God. Tava o dia Eita, inteiro. me fudeu. Só que hoje em dia eu olho assim em live, mano, eu não lembro de nada, velho. Ué, como é que usa o bagulho, né? Pra cima? Ué. E, rapaz, esqueci como é que usa a relíquia que você pega, aquelas faquinhas. Não é pra cima e o quadrado? Não, acho Seria que é só assim? pra cima, pô. Não, por quê? Tem que só o quadrado. Acho que é só o quadrado, pô, não é não? Não, só o quadrado ele dá o golpe normal da espada. Cara, não, né? Só com essa espada aqui eu não consigo fazer esse bagulho não. É estranho, mas antes fazia, Eu não velho. lembro não, mano. Blank Song of the Night. Seu cuca. Fala, advogado. Fala, Raoni, um abraço. Espera que tá chegando e compartilha essa merda aí no Facebook aí, pô. Dá essa moral pra gente. Acho que eu vou ali embaixo salvar, velho. Daqui a pouco o Felipe Neto ganka aí. Monark. Mistério. Esse Ramon é famosão.
Ah, pra caralho, preciso nem trabalhar. Ah, mano, vai na BGS, fica um monte de segurança atrás dele. Nada disso, amigo. Fica atrás do Vitor lá, ó. Tem que ver o Vitor andando, velho. Ah, o Vitor é o cara que tem 100 mil inscritos, cara. O Vitor é o cara. Mas estranho, agora usou o golpe da cruz. Da outra vez eu tava lá, não usou não. O pessoal quer tirar foto com ele, né, meu? Pra chegar na escola e depois falar, puta, eu tirei foto com o Frodo. Depois o pessoal. SM bicho. Ramon. Eita, chegou O quem aí, nome ó? O curta. caçador de monstros. Fala aí, Aldo, um Ei, abraço. brincadeira. Fala, tacos, fofo. Fala, querida. Tudo bom, coração? Eu vou nem falar do Tarso, já que ele muito mal educado, né, Tarso? Nem vou falar pra não te Pra chatear, né? não lhe mamar, né? Opa, Mas que esse Ramon besteira. tá sem vergonha, hein, Tarcos? O que aconteceu com esse gordinho? Tá safada mesmo, Tá sem vergonha esse gordinho. velho. Fala, Fosbot, um abraço. Tomando puta. Rapaz, brincadeira. Eu vou pedir pro Boca arrumar esse gif do Ramone. Pra na hora que apare... ele sorrir na hora que aparecer uma cobra. Vai aparecer o Kid Bengala e vai dar um sorriso. Seu cuca. Fala atrás, um abraço. Eu acho da hora as músicas desse jogo, velho. Aí perguntou como é que tá a Márcia, mano. Não vai responder? Vai se foder você e ele. Eu tô mano, com de que dá. Quem, de você quem tá reclamando? Não, pera aí, quem tá reclamando não. É, faltou um charuto no GIF aí, pô. Não, o Maravilha que falou, Verdade. cara. É Foi o verdade, Maravilha que falou o lá, ó. Ramon tá interessado nos charutos, né, ultimamente. Charuto. Vai se Charuto Ramone tá chique, cubano. filho. Imagina o Ramone fazendo live No com charuto aquele do terno. Tarkus. Ó, o Ramone fazendo live com aquele terno Rapaz. risca de giz. Tá ligado, Ramone? Tomando curva, Ramone com risca de giz, com a pistola na mão e com e bigodinho, confiando sabe na aquele outra. bigodinho? Aquele bigodinho fininho assim, ó. E fumando charuto na live. Patrão, ele tá dando dinheiro, hein, Saturno? Pra tá comprando, daqui a pouco tá comprando charuto. Tá, cara. Vamos Ele, daqui a cu. pouco ele tá usando meu dinheiro pra comprar droga. Tá fumando charuto com meu dinheiro, Ramon. Vai tomar no cu, cara. Não, o É isso. patrão do Ramon é outro, filho. Ah, não. Aquele patrão dele não tem um charuto, não, cara. Ali já é um cachimbo, é pra fumar pedra. Não, mas eu tô falando que ele tá dando dinheiro pro Ramone, né, pô? Pior que é mesmo. Eu vou tirar meu apoia-se aí, já Tomando porque cu. o Ramon tá namorando com o Basílio. Meu peru, você vai chupar ou não vai, Saturnino? Eu não preciso Felicidade mais. não é só Big Mac, né, Ramone? É você me mamar também, tá? Brincadeira, porra. Esse Ramone, cara. Ô, bicho, não. Fala, Funny Guy, confirmado dentro de ti. Não, Filho peraí, da puta. confirmou até gente, filho da puta. Ô, bicho namoradeiro, esse Ramone. O cuca. Tinha dado merda na tua última live lá, mano. A internet tinha dado aquela zoeirada básica. O negócio tava caindo pra caralho, tomando cu. Lugar errado. Minutimin já chegou reclamando. É de sim, você chupa mesmo, né, Fala, Edson, velho? Eu não sei Minutemen. como é que o Eto aguenta ver a live, velho. Todo jogo ele reclama, velho. O que Caraca! ele reclama? Isso aí é charmin, pô. Pra ele não ser. É porque ele não quer ser fácil, tá ligado? Aí ele fica fazendo charmin. Esse Edson transa de costa.
É que ela que você falou, a mulher tá um bom. Bicho. Eu nem lembro disso. Daqui a pouco ele Você vai botar. falou o que eu falei mesmo? Você falou que o Edson tombou transando, que ele transa de costas. Ele não precisa nem olhar pro cara, Deve velho. estar até com dor no Ele só pescoço. fica de Deve costas. estar até com dor no pescoço, virando para trás para beijar. Ele é foda, esse Edson. Obrigado pelo loot aí, velho. Ajuda pra caralho, mano. Daqui a pouco ele bota no Cliente, chat. né, mano? E aí, Gaizélio? E aí, Gaizélio? Vai tomar no cu, Edson, filho da puta. Por causa da tua voz. Olha, daqui a pouco ele bota aí. Gaizélio, Gaizélio. Nunca tinha pensado nisso, velho. Fala, Marcos. Um abraço. Um abraço, Gustavo, Rick. Só tem mundo nessa live, vai tomar no cu, cara. Edson, você não fala do Ismael, Edson, que o Ismael faz tudo. Eu faço tudo que a Sandra pede. Saturnino, eu não falo mais tudo nada. Que a Sandra pede, eu vou lá e tô nela. Voltei, voltei. Alô? Oi! Eu só tava aqui agradecendo a sua responsabilidade de falar com um amigo da guilda que ia fazer o um negócio e depois simplesmente sumir e não falar mais nada, nem ao menos falar assim, pô, eu vou sair, você que se foda, pelo menos isso, né? Mas tá não, tudo foi legal. de última hora aqui, Fora pô. isso. Não, Fala aí. Rick Camargo. Obrigado aí, pô. Obrigado, Camargo. Nós tava falando do Edson. Ô, Adilson, quando que a gente vai sair pra comer um cuscuz com leite? Vai tomar no cu, não. Rick? Vocês conseguiram fazer o labirinto? Ninguém fez o labirinto, porque você era a peça essencial, pô. Você é o não. cara. Brincadeira. Você é o cara que Deus guarda, Ramon. Ô, Adilson. Não. Fala, Aspé. Ramon, você acredita, Ramon? Rapaz, eu não posso falar nada que o professor mandou três jogos pra mim hoje, então velho. Tá te comendo. E vai tomar no seu cu, hein, Aspect. Então tá te comendo, eu foi não foda. Posso falar nada, nada disso. Tá te comendo, foi foda. Jamais. I don't é, talk anything. Ele tá foda, hein. I don't talk anything. Tá fazendo isso por causa de jogo, Ramon? Que ponto nada que você chegou, disso, hein, amigo? Ô, Tati, você ficou sabendo que eu tô juntando uma grana aí pra comprar uma moto 1000 cilindradas pra dar um rolê com a Dilson? Rapaz, tá premiado, hein, Adilson? Você não vai tomar no seu cu. Ah, porra. É, eu falei pra ele, pô. É o contador. A molecadinha lá em Fortaleza vai ficar como? Caramba, Adilson, andando de 1000 cilindradas. Ai, essa 1000 cilindradas no seu cu. É. Olha, só o ronco, ó. Vum, vum, vum. Olha, eita! Pô, disso, velho. Eu disse que aquelas menininhas que andam com o bundinho arrebitado, né, amigo? É, de shortinho, né? Ixi. Vou te levar até o mercado pra comprar cuscuz. Não. Aí dentro, Leonardo. Você não me faça exercer o poder aqui no Discord, não, viu? Compra cuscuz, foda. Rapaz, o cara abre a live pra trocar ideia com os caras. Eu chego na moral, o Saturno já tá falando uma pá de merda, velho. Eu tô conversando com. Ô, Taco, a gente fala com você, balança a cabeça e você vira as costas. Falta de educação danada. Eu tenho certeza que a Sandra não me criou assim. Esse menino foi criado no trabalho da mãe dele, filho. O bicho foi criado no cabaré, caralho. Rapaz, cadê? A mãe dele levava ele pro trabalho, pô. Saturnino, você é o famoso faz tudo, amigo. Que caralho. Demais! Tem um profissional aí, ó, na live aí. Tem um profissional do
da trans aí no chat. Minuteman. O cara é tão bom na transa que ele faz até de costa, amigo. Ele transa de costa. Um minuto e meio, pô. Pra tirar a onda mesmo, tá ligado? Tirar a onda. Pra tirar a onda, ele chega. Já manda de costa. Fica como? Encarando o cara pelo espelho. Já se identificou lá. O bicho já se identificou. Esse cara é o transudo mesmo, velho. Cara, falar. O transante. É por isso que ele faz ao mesmo tempo da live, Ramon. Ele não perde nem a live, velho. Quando ele tá no levando aquele oco. Ah, mas tá andando com uma espada atrás de ti aí o jogo inteiro? Vai tomar no cu, rapaz. Esse Edson deve ter um monte de espelho de parede no quarto, né, Edson? Não, o Edson é empresário, pô. Eita, o bicho tá defendendo o bagulho aqui. Eita, o bicho não para no tempo, não, ó. Ó, se vocês comessem meia mulher do que eu já comi na vida, vocês não falariam isso, olha! Tá, porra! Esse é o... É o Brasileirinhas, né? Meu amigo! Profissional mesmo, velho! Tá, porra, velho! É o Brasileirinhas, né? Caralho, nunca mais vou mexer com esse cara, velho. Caralho, esse cara é foda. Ele é tão foda que ele faz speedrun de costa. Speedrun também, poeta, velho. Rapaz, esse Edson é foda, hein? Humilhou a galera aqui agora, hein, mano. Vou ficar até quieto também. Vou até fechar a live agora, mano. Que desculpa isso, aí. Ó. Até amanhã, nossa. 10 horas. É um pornão, um ator pornô aposentado, cara. Cê é louco. Foda que essa espada aqui, ela bate só no... Não bate abaixado. E o bicho fica com... É, pior que é verdade mesmo, hein, ô... Ô, José. Tem umas mulheres aí que não é realmente mulher, né? Então deve ser essas mesmo que o Edson tá falando. Aí dentro, El, filho da puta. Eita, que merda é essa aqui, amigo? Ah, faz tão parado aqui, como é que é? Não funciona, não. Ah. Aqui a gente tá dentro da cavidade do... Rapaz, ei, vai tomar no cu. Ei. Vocês viram o que o Edson falou ali, velho? Caralho, o Edson, ficou estranho esse papo aí, velho. Se vocês comessem meia mulher que eu já comi na vida, ixi, Edson, que papo é esse? Meia mulher? Meia mulher, velho? É aquela com a surpresinha. José Renan, Delta. Pior que eu tô lendo de novo aqui o texto, foi isso mesmo. Meia mulher. Meia mulher que já comeu na vida, olha, tá vendo? Meia mulher, então. Meia mulher, então não é mulher completa. Não. Né? É só na aparência, lá no sistema. Eu não vou nem falar nada, deixar que vocês completem aí o pensamento. Não precisa nem completar. Então não é mulher. Né? Mulher completa, não, mulher meia. Então, porra. Já printa essa conversa aí, Adilson. Já printa isso aí. É só, o cabelo que ela tem de mulher, né? O resto. Esse Edson nem pra se defender consegue, velho. Sabe interpretar uma frase? Cara, essa espada aqui, essa estoca aqui é legal, mas
Ela não bate o baixado. Cara, pra se defender, o cara consegue, mano. O Edson só se fode, né, mano? Puta que pariu. Quis pagar de gostosão, se fudeu, velho. Eita porra! Pablo Vittar tá na lista do Edson, então, que ele já pegou, mano. E aí tá... Tá transudo mesmo, velho. Mulher. Em cima é mulher. Isso é puto, caralho, velho. Caralho. Não dá nem pra acreditar, né, Adilson? Rapaz, ele tinha que estar aqui na conf, velho. Se ele mandasse uma dessa na voz, aí ia ficar como? Ia rolar aquele mito. Ah, tá bom. Falou, cara. Beleza. Oxi, oxi. Edson é foda. Não. Eu sou seu fã. O Edson, mano. Eu sou seu fã. Vou trocar o nome do canal. Fazer igual o outro Bocardinho. Sei lá. Ele é... Cara, tem que ser muito imbecil, velho. Eu vou trocar o nome do canal. Vou tirar a onda danada. É. Depois viu. Viu a merda que fez, mano. Teve um. Mudou o bagulho todo do canal do cara, mano. Ele faz live ainda, velho. Vou ter que soltar. Bocardinho. Ele. Valeu, Bocardinho. Valeu, Bocardinho. Fica lá os inscritos dele lá. Pô, Bocardinho, joga pra caramba, hein? meu nome é. Os caras chamando de Bocardinho. É, mano, mas teve um ocorrido que aconteceu com você também, hein, velho. Aqui era o Ramon e colocaram o Márcio Safado. Tá certo, mano. Isso aí tá certo, amigo. Obrigado. Cara, aí não. Especial de mim. Tudo bem, beleza. Vai, curtidor de meia mulher. Aí. Rapaz, deixa o cara. Não seja homofóbico na minha live. Não, tem ninguém homofóbico aí, não. Primeiro que ele já falou, é mulher. Pra ele, né? Que o streamer gosta de pênis também, né? Ih, rapaz! Toma no cu, mano. Pô, aqui na boa, aqui na humildade, fazendo a live pra... Pra entreter a galera, o cara mandando dela. Brincadeira. Tá pouco, né? Nada disso. Tô com fome, velho. Pô, Adilson. Tira o chocalho do corpo. Não fale essa frase, por favor, na minha live. Estou com fome. Porque aí você ativa o efeito secundário da minha build. Tô faminto. Caralho, meu irmão, botei o óbvio. Eu tô com. Caralho, meu irmão. Eu tô com. Amore? Um pote. Fala, filho. Botei o óbvio do joalheiro aqui no item aqui, do nada apareceu 6 slots, velho. Porra. Rapaz, você é o bichão mesmo. Agora linka eles aí que eu quero ver. Porra, mas aí, ele tá passando nos espinhos. Essa proeza assim, aí, mano. Aí não, velho. Eu tô com um potinho lá no congelador, no freezer lá. E eu cozinhei um. Vocês chamam de. Aqui chama de aipim, velho. O aipim é da hora, hein, mano. É gostoso. Aipim. Eu tenho outro lugar que chama de mandioca. Sei lá, aqui chama de aipim. Mandioca é outra coisa, eu acho. Não, chama de mandioca também, mas eu prefiro chamar de aipim que melhor. Tá bom. Porra, aí eu. Tá cozidinho lá no
bagulho, né? Congelei ele. Isso só pega e frita, amigo. Meu amigo, com um cafezinho, combina com qualquer coisa. A empim frito combina com qualquer coisa. Com café, tudo, com né? cerveja, com... No cu do aipim frito, frito não é aquele que parece batatinha Obrigado. Frita? Dá uma enganada legal? O quê? O aipim frito não é... Não, o aipim frito é show. Não, não, sim, sim, mas ele é parecido com batata, não é? Um pouco. É. Mas é... Só que é muito melhor. Acho que eu vou pegar... Vou amassar ele e fazer um bolinho de aipim. Um cara. Outra coisa que rende pra caralho, já que já tá falando de coisa de comida mesmo, você que trocou no assunto aí de fome, aí você ativa o efeito da minha build, não, né? Que aí eu começo a conversar você, sobre, né? sobre alimentos. Vambora. O... Caveira vermelha não morre não, né, irmão? O... Ela só cai. Não morre não, essa filha da puta. Ela fica igual o Adilson abaixo quando a gente chega pra dele. Eu não olho nos olhos, né, mano? Protetora da humanidade. Obrigado pelo loot isso aí, velho. É. Uma coisa que rende pra cacete é barato é aquele trigo de quibe, tá ligado? Meu amigo, aquilo ali rende pra cacete. Eita. O cara achou que você ia falar bacon. Caralho, mano, o que o Liu Kang tá fazendo aí, velho? O cara pulou assim? Dando. O Moco pulou dando um chute. Ah. Ótimo, Gui. Só dentro de ti. Caralho, mano. Da hora do Castlevania que os bichos morrem mó exagerado, velho. Tem um cara que corta a espada dele, depois corta a armadura e ele cai e morre. É desgraça, velho. Não, e o foda é que, tipo assim, essa espada aqui ela é muito forte, cara. Ela tem tipo uns. Sei lá, acho que é uns 15 pontos de dano a mais que a outra. Mas ela não bate com o personagem abaixado. É, e é foda, você fica batendo igual um imbecil. Nada disso, advogado. Faz o seguinte, galera, pega a live aí, compartilha com seu amigo aí que tem aquele problema de autismo igual a gente, assim, pra dar aquela moral. Esse dia eu tava passando no jornal e falou lá, não sei o que, pá, doença, não sei o que. Aí mostrou lá, poliomielite infantil. Fala, Francisco, filho da puta, aí dentro. Mostrou lá, poliomielite, paralisia infantil, eu lembrei do Ramone. Aí você lembrou, né? É, amigo, valeu. Pelo menos eu lembro de alguma coisa, né? Fala, Beidaca, um abraço paranoide. É, Ramon, você não gosta do Paulo Munel? Não. Turar o crânio dele daquela paralisia infantil. Nossa, Ramon. Mano, não esqueça. Não esqueça daquilo ali, mano. Vai ser saco foda, velho. Achei muito bico, velho. E eu voltei, guys. Já tá chegando já, o Beidá. Quem comprou foi o Rafael. Rafael puto. Falei com ele pra ele me passar a conta pra mandar o frete pra ele. Ele tá enrolando. Quero ver quando o banco chegar e dar uma debitada na minha conta lá. Essa doideira aqui, man. Fala, né, FNC, um abraço. Martelo da Polio, amigo. Já dá aquela paralisia infantil no inimigo. Que bicho cuzão, velho. Rapaz, eu tava querendo só ajudar o cara. Obrigado. Ice Branch. Okay.
Ô, mano, ô, Fosbot, a história que eu tô falando aqui aconteceu em off, amigo. Você fez uma pergunta ali pra você, Ramone. Vai tomar no cu, NF, viado safado. É o contador. Seu puta. Eu vou usar essa merda da espada ali mesmo, velho. Que eu não defendo, quase não defendo, velho. Esse jogo. Fala de games. Viado, safado. É, o de games já tava aí, né? De games acho que não, velho. Tava aí no Discord, ele que abriu a boca pro meu filho entrar mais cedo aí, pô. Rapaz. Bicho chato esse puto. É, de games. E aquela build lá, o de games? Você terminou? Tinha uma build meio complicada lá que ele ia fazer. Vai, Ribamar, um abraço. Né, Fosbot. Não, mas ele falava mesmo isso aí na live, o bagulho do martelo. É poliomielite. Mas tem um bagulho engraçado que aconteceu, cara. Eu tava jogando com o Ramone em off mesmo. E ele convidou um cara lá na palha, nem sei quem que era, você nem sabia quem que era também, né, Ramon? Você não achou sei, não convidei não, rapaz. Não, é, eu, na realidade eu convidei. Mas ele que me chamou uma vez pra jogar, velho. Porque quando a gente começou a jogar o PS4 lá, o Monster Hunter, o cara, ele viu lá os bagulho ativo lá das páginas, não, dos jogos, né? E viu que tinha brasileiro, aí ele... Não tinha ninguém pra jogar, me chamou lá. Aí nós perguntou. Nós começou a jogar o Fosbot. Que queria fazer o bagulho. O bagulho, aí tem um bicho lá que é mó feio, mano. Aí o cara. Tomar no cu, o cara achou que o bichinho era fofinho, sei lá, mano. Nem lembro qual era o papo. Aí o cara falou, não, eu achei, não sei quem. O bichinho mó fofinho. Ele falou que tinha vontade de abraçar o bicho, mano, só quieto. E eu só quero também, eu falo, puta que pariu, esse moleque vai falar bosta, né? Ah, vocês não gostam, não? Eu falei, porra, o Ramon gosta, o Ramon acha fofinho o bicho também. Ele, caralho, eu quero dar só marretada, só pancada no crânio pra deixar com aquela poliomielite infantil. O cara ficou assustado, mano. O cara ficou tipo, porra. O cara, nossa, Ramon. Porque ele não chamava de Ramon, ele chamava Ramon. De Ramon. Vai tomar no cu, tá? Viado, porra. Aquele dia eu mutei, mano, e comecei a rir, velho. Nossa. Tomar no cu, mano. O cara entrou em choque, mano. O cara foi maneiro pra caramba, bichinho é mó fofinho. Eu falei, fofinho cacete, eu quero dar uma marretada na cabeça dele, deixar ele como? Aquela paralisia infantil. É, eu já assustei o cara, velho. Nossa, Ramon. Ih, que merda, velho. Ih, que merda. Que merda, velho. Oh, mano. O Tacos no conto que depois ele pegou até o WhatsApp do cara, pô. Seu cu! Ei, rapaz. Eu tô ligado que você joga com ele até hoje, tá? Nunca mais vi esse filho da puta, velho. Não, realmente falou que tem um viado na cidade dele com o nome de Ramon, velho. Toma. Pois é, NFC, o jogo você mata os bichos na maldade. Aí o cara quer falar isso aí.
Ó, quem é... Quem é sub no bagulho aí, tem o um emote aí do Saturnino aí, que ele gosta aí, ó. É só escrever Ramone... 1, 2, 3... Fala? Sensual. Sensual. Tem tudo, a listinha dos emotes. S maiúsculo, S maiúsculo, bom. Mas tem que ser sub, não tem como liberar sua galera pra todo mundo? Deixa eu mandar aqui pra galera ver como é que eu... Voltei. Ramone, 1, 2, 3, aí o S de sensual é maior. Aí já manda aqui ele mordendo a perninha do óculos, o Saturnino gosta, filho da... Não, você... era outra coisa o nome da foto, Ramone, era Bichamar. Seu cu. Você tá me mamando, né, Fez? Você tá com vergonha de escrever o negócio aí, pô? Chego perto de você, você já ajoelha, pô? Alcançar a meta lá, vou botar aquela cara do Bruno que combina com tudo, velho. Foda. Aquele ali vai ser perfeito, hein? Pode estar falando de qualquer coisa, desde política, religião, jogo. Bota aquela cara do Bruno rindo, tá ligado? Combina com qualquer assunto, velho. Qualquer montagem. Vou botar aquele emote aí pra galera. Fala, Dev, um abraço. Laranja. Pô, aí sim, mexendo no seu aí, pô. Obrigado. Eu ia botar no baú da guilda, velho. Amigo. Boa noite. Vê quanto que ele vale, pô. Boa noite. E aí? É, né? Fala aí, professor. Professor Head. É um escudo triangular marcado superior. Ô, louco. Você tá doente, velho? Sempre. Eu tô doente. Piorando. Professor, os caras estavam te perguntando uns bagulho aí no chat, cara. O quê? Antes de você entrar. Os caras estavam perguntando se você tá comendo o Ramone, o Celso, que você tá dando uma parte de jogo pra eles. Vai tomar no cu, vai. O Celso deu uma canseira no professor, por isso que ele tá assim. Rapaz, isso Eita. Se chama inveja. Eu dou um jogo pra vocês também, peraí. Eu quero aí, professor, vamos comer um jogo, velho. Foda. Esses meus filhos estão todos ficando magoados comigo. Professor é gente boníssima, rapaz. Me dá uma key de Pet Fezai aí, professor. Poder jogar com os caras. Uma key de Pet Fezai. Um abraço, Lich King. Eita, livre pancada. Mas o Temer liberou uns pagamentos aí, deu certo pra fazer umas compras na Steam. É, show. O D Games falou que digitou Márcia Sensual e não apareceu nenhum, nada, nem emote, não. É, valeu, pô. Obrigado. Márcia Sensual. Foda, né, mano? Ah, mano, se você quiser, eu dropo o nome da mãe dele rapidão. Isso. Ei, brincadeira, filha da puta. Dropa aí. Porra. Já dropa no Polydance. Aí não, aí é golpe sujo. Rapaz, é golpe? Você golpe disse golpe? Sujo, né? Passou na mãe do cara, mano. Nada mais justo. Pô. É, aí, ó. Ei, hein? Calma lá, pessoal. Aí, ó. Enquanto vocês dão um golpe, eu vou começar a bolachinha crencrack. Nada disso. Quando o cu dele fica em jogo, aí, ó, como é que ele fica? É. Café na mão. Ele é o famoso cookie, então. Não, nada disso. Você viu, Ramone, aquela música que eu te mandei lá do cookie?
Cookie Road. Os caras fizeram a música do Cookie Tales, cara. Já avisa aí, você vai tomar no cu, velho. Ele tá aparecendo na live do Ramon pra mim. 10 mil? O Ramon. É, tá. Você é o cara, tá. Sou o famoso. O problema é que você é mal educado pra caralho. É, pô. Fala que nem eu disse. Tá bom, Ramone. Já falou. Tá bom. Ô, Ramone. Essa voz é boa. Você lembra que tinha... Você lembra que tinha um slow motion no áudio? Quem botou foi o... Botou o slow motion foi o... Bressane. O puto lá do... Não, foi o... O advogado lá, que tá se formando advogado. Como é que é o imbecil lá? O Mark. Mark, filha da puta. Colocou rapidão, Ramon. Tem várias velocidades o áudio. Ficou putão, velho. O Adilson ficou como? Apertei o bato de graça. Ramon, sua live tá ao vivo aqui? Tá ao vivo? Ao vivo, cara. Tá aparecendo ao vivo a imagem? Ah, tá, Twitch, pô. Tô assistindo, né? Normal. Eu não tô conseguindo abrir nenhuma live na Twitch aqui desse. Pera, deixa eu abrir outro navegador aqui. Não, porque você já tava na live, agora que eu tô tentando abrir, tá. Tá dando, velho. Qualquer. Os caras falou que foi boss da FETED ali, Ramon. Tudo PD. Mais um. Sim, boss. Vai pra lá, vai pra cadastro aqui, pula pro outro lado, matou o Kugnaut. Kugnaut aí. Posso contar as minhas merdas, que não é merda grave, né? Esse aqui é o Blindado. Tinha um cachorrinho. Tinha umas porquinhas lá na casa do meu pai. Posso contar porque não é merda grave. Pegava, camão. Camão. Ficar vendo as porquinhas. Camão. Olha que bonito. Eu tô, o galera tá falando que a própria Twitch caiu. Eu tô assistindo a live aqui, velho. Sei lá, velho. Pra mim tá abrindo. Obrigado pelo Lutz aí, velho. Obrigado pelo Lutz. Ribeiro ali que mandou o Lutz. Fala, Teia. Ai, Deus. Não, ninguém tava zoando o Edson aqui, não, Teia. Você está errado. A gente só estava. Discutindo, né? Fala dele, né? Tava só argumentando, né? Interpretando as palavras dele, né? De forma que nós pudéssemos ter um diálogo. Um diálogo bem interessante. Diálogo. bem interessante. Sendo que ele é um cara profissional e ele cara que. Mas acho que ele é o que transa mais no Brasil atualmente, acho que é o Edson. Ele é tão bom que ele transa de costa, amigo, pra tirar a onda mesmo, tá ligado? Profissional. Meu filho da puta, velho. Mano, que bicho. Essa foi uma das coisas mais filha da puta que eu já ouvi, velho. O cara que transa de costa. Aí, ô Tails, ele falou que ele come meia mulher. Uma parada assim, não foi? Falou meio complicado, mano. Ele falou. Ele falou que se a gente comesse meia mulher igual a ele,
O cara humilhou mesmo a gente. Meia mulher, você tá ligado o que é, né, velho? Tem peito, mas não tem. O que é, tem outra coisa. Fala, ô, cadê o Giti? Até que hoje tá direitinho, velho. É, não caiu nenhuma vez até agora. Não, pra mim, se tá ruim aí, mas não é minha internet não, velho. Não, tá cagando aqui o server pra tudo. Tô tentando assistir aqui e tá preta a tela. Aí não, é. Vou até dar um F5 aqui. Ultimamente tem dado esse problema aí, Twitch. Se assistir a telinha fica tudo preta, não consegue assistir. Você baixou lá já? Eu tava assistindo pelo aplicativo. Vou tentar fazer um negócio. Beleza. Já terminei de baixar sim, vou assistir amanhã. Porra, tá muito bom, velho. Caralho. É foda, ô. Como é fazer o quê, né, amigo? Vamos ver se melhora. O cabelo de formiga ficou de vir aqui pra gente. Ele botar em modo bridge o modem, mas só vai conseguir vir aqui quarta-feira. Cabeça de quê? De formiga. Fala, Jostá. Esse coisa é folgado, né, mano? Chama de cabeça de formiga. O cara devia ser grato chamar ele de cabelo de formiga. Insultando o cara, mano. Não. Que esse, eu acho que eu ia nada disso, mano. Tô aqui chamando o cara na moral. O bagulho ficou zoeirado mesmo. Mas vocês estão me escutando? Caralho, eu vou ter que abrir uma aba aqui dessa merda. Deixa eu abrir outra aba da Twitch aqui pra ver essa merda. Ué, a parada do Twitch mudou, velho. Mas que é por isso. O layout da Twitch mudou? Implementaram um novo layout aqui? É por isso que tá dando essa bosta aí. Será? Deve ser, amigo. Abri minha live aqui, ó. Quer participar da... É, tá. Da lá. Tá com a tela preta mesmo na live, velho. É, todas as lives da Twitch, tá? Ah, não. Estamos com problemas para carregar alguns dados desse canal. Aqui tô assistindo normal, hein. Aqui tá normal, velho. É estranho pra caralho, vai tomar no cu. O live tá normal, filho. Deixa eu dar um F5 aqui na tela. Todos que tá errado tá usando o Google Chrome? Chrome? Não, eu tô assistindo no Chrome aqui. Eu não uso mais esse telefone. Tô assistindo no Firefox. Que merda, velho. Abraço o Shadow, o bagulho tá doido mesmo, velho. Os caras, a maioria que tá no Chrome, falou que tá normal ali. Caralho, Edgett, vai se fuder. Bem, então eu vou conversando com vocês pelo chat, xingando vocês, a mãe de vocês pelo chat. Assistindo aqui pelo celular. Abraço o Dennis, Gazanha. Abraço Midget. Nossa, porcaria desse Twitch, mano. É, porque aqui a conexão hoje tá bonitinha, a conexão na moral, tá. Você não deu jogo pros donos da Twitch, meu professor? Isso ficou bolado com você. É, pô. Vou colocar aqui, ó. O vídeo está completamente escuro ou não carrega? Enviar. Agradecemos o seu relatório, foda-se.
O bagulho é Copa. Uhum. Tá na xereca. Fala o Cid, Copa abraço. Também, vai tomar no cu geral. Geral. Ah, Saf. Saf é o frame. Aqui, ó. Saf é o frame. Tô tentando ir. Ei, Pimpolho, vai me dar o que de presente? Outra live. Fala, Ian. Um abraço. Vai tomar no cu. Pô, aí é foda. A live dos outros imbecil tá de boa e aqui tá com tela preta. Não, o cara falou que veio. O cara veio do, da live do CBzinho e tava dando. Tava zoado lá. Eu vim da live do Everton, tava carregando direto lá. Um abraço, Jorge. Saga Senpai. É, nem mesmo. Ah, o Sala. Toma no cu, ah, ele é filho da puta. O Sala F também, não tá carregando. Caralho, velho. Deve ter alguma postagem. Alguém faz um. Dá uma googleada aí pra ver se tem alguém falando sobre alguma coisa aí. De repente já tem algum post, algum fórum. O próprio suporte da Twitch. Tenta mudar o navegador pra ver se melhora pra quem tá com a tela preta. Porque, tipo, por exemplo, eu tô com a tela do. Que eu deixei aberta aqui do Google Chrome. Onde aparece. A live tá passando pra mim os comentários. Onde eu tô lendo os comentários, né? E pra mim tá de boa, velho. Só que realmente pra algumas pessoas tá a tela preta. Porque eu tentei abrir uma nova aba pra ver a live. E nessa aba tava a tela toda preta, véio. Realmente. E aí? Fala aí. Deu bug aí na Twitch? Bug do milênio. Tela preta aqui também. Tá foda. Não dá pra assistir nada. O Tomás falou que no celular tá de boa. Pode ter alguns que estão usando o Chrome, estão na moral, tem outros confundidos. Tomando o cu mesmo. E aí, Rodox? Não, a minha dúvida é o seguinte, a gente tá aqui conversando, tá trocando ideia aqui, até de repente. A galera tá escutando pelo menos, né? Mas assim, no caso de quando acabar a live. Será que a gravação vai ficar a tela toda preta? Aí não vou poder upar pro YouTube, pô. Vai ficar feio pra caralho. Não, pô, o cara ali falou que voltou. Lef, maravilha. Mano, amigo. Ó, vou abrir uma aba aqui pra ver qual é. Uma nova aba aqui, só pra testar. Cara. Pô, Ferla, quanto tempo que você tá seguindo o Boca já, mesmo? Toma no cu, tá? É, o coisa tá. Ainda tá a tela preta ainda aqui. Se eu pegar e abrir outra coisa, né? Será que eu estou mexendo em alguma coisa de servidor referente aos parceiros, véio? Alguns parceiros me movendo ele de um. De repente de um servidor para outro. E essa merda se o cara estiver fazendo. Se o cara estiver em live da doideira. Abriu outra página. Abriu normal. Agora a puta tava funcionando normal. É, meu Deus. Tá como offline. Aí não, man. Ó, o doidão tá falando que nem som tá saindo, é. Eu vou ajeitar como, velho? Se o bagulho tá tudo normal. Isso é Twitch, velho. Não, não é contigo não, é com todo mundo. Eu tenho assistido outros aqui também, tá do mesmo jeito. Não é só tu não. É geral, Ramon. Ele não tá escutando é alguém? Geral. Alguém escreve sim. Isso aí pra ele entender, que ele tá pensando que a minha internet tá ruim, velho. É não. Esse imbecil. É geral. Eu tentei aqui baixar o Mozilla também, deu o mesmo problema. Tô tentando entrar aqui pelo Mozilla. Pelo aplicativo.
Um monte de cara tá reclamando. Deixa eu pegar aqui meu celular pra ver o celular. Twitch, hein? Dando pra a Cube TV tá torando a Twitch, mano. Amigo, esses erros aí acontecem, né, amigo? Nada, isso aí é o fim dos tempos. Não pode acontecer na minha live, né? Que eu já quase não tô conseguindo fazer live. Isso é um aviso. No dia que eu tô melhorzinho de internet, e o bagulho vai zoando. O que tá acontecendo, Romani? Tela preta aqui. Mas tá normal aqui pra mim. Pra alguns tá fodido, mas a imagem ficou afro. Não. Rapaz. Se pá, quer dizer que se eu der um F5 aqui vai bugar. Então deixa eu dar uma duplicada aqui pra ver. Ó, o Jorge falou que depois de dar vários F5 no bagulho, voltou, velho. Então eu vou fazer isso. Aqui, ó. Aqui tá preta também. Abri na outra janela, tá preta. É doideira, né? Isso aí, mano. Bagulho aí, minha internet. No dia que minha internet dá uma moral pra mim, pra eu ficar online na live na moral, o bagulho voltou. Aqui voltou. Voltou? Abraço, Jurandir, companhia dela. O Jurandir voltou também. Aqui foi também. Foi. O Duoco do Ramoninho voltou também. Ei! Não fala esse nome completo, não. Fala só o filho da puta. Ajuda o seu pai aí. Tomando cu. Pedindo salve, Ramon. Eu mandei 3 abraços pra você, ô. Mas ele não tava escutando, peste. É. Não, mas aí eu quero que ele se foda, você e ele. Rapaz, que legal. Brincadeira, pô. Um abraço aí pro Oco, filho de uma puta. Safado. Tem a pachorra de botar o meu nome no bagulho. Esse jogo é maneiro pra caralho mesmo, vai tomar no cu. Lá, o Alcides te fez uma pergunta ali, Ramon. Você vai jogar o jogo ali? Ele viu que você comprou no Steam. Eu comprei. Vai ter live de Def, Ramon? Eu vi que tu comprou no Steam. Qual? Def. Def? Não, tipo, que isso? Tubarão, seu imbecil. Ah, do Tubarão, pô. Eu não, o professor que me deu o jogo lá, velho, eu aceitei, sim, né? Vou fazer live do terror. Sim. Primeiro. Tem um de terror lá, não tem, Russo? Tem. Conarium. Pega essa não voltou aqui pra mim, essa porra. E o jogo é maneiro, professor? Conarium? É foda. Tá. Tanto ele quanto o Soma. Aí você escolhe um dos dois, qual que você quer. Eu vou ser obrigado a jogar essa parada mesmo, velho. Aí é foda. Aí meu coração fica batendo muito rápido. Foi anunciado o GS3. Ei, que caralho. Tô brincando, não tem não. E o pior é que não é um não, só é dois. É o Soma e o Conari. Ah, não dá nada, Ramone... Ramone não, é Ramone, o Soma, cara. Não é meio de terror não. Não é mais de... Não é não, né? Matheusão da porra, mano. É não. É maneiro pra caramba quando você vê os outros jogando, né? Não é nem terror. Legal pra caramba. Não é não, né, Alisson? É não. É nem terror, nem assusta. Nem assusta, tô aqui vendo a live, não tô assustando. Boca. É de comédia, porque o cara assiste a live e ri. Da hora. Caralho. Da hora a vida, pô. Fala, Michel. Saga Crepúsculo, rapaz. Saga Crepúsculo. Ih, caralho. O negócio é o seguinte. Olha aí, ó. Há vários anos atrás, eu não tava nem namorando com minha esposa. Não tava nem namorando ela. Isso, nós já temos 8 anos de casado. Eu não tava nem namorando, isso foi uns 10, 11 anos atrás, não lembro mais ou menos. Eu procurei um livro
pra ler, maneiro. Aí encontrei. A moça lá me recomendou. Pô, Crepúsculo é legal. Eu comprei o primeiro, li. Não, vai ouvindo, vai ouvindo. Comprei, li o livro, achei maneiro. Comprei o segundo, acho que era. Era Crepúsculo. Lua alguma coisa, não lembro. Deu uns nomes de filho da puta mesmo. Comprei o primeiro, o segundo, o terceiro. Li os três. Achei maneiro, pô. Massa. Lua nova, na Eclipse, época, Amanhecer ninguém... e Amanhecer parte 2. Aí eu não sei essa coisa, não. Só comprei os três primeiro. Li os três. Achei maneiro o bagulho. Ninguém sabia de nada disso. Não tinha. Não era famoso. Não era famoso. Não, mas a edição que eu comprei, Marcos, era a edição. É, tinha figura. Tinha várias figuras. Eu tava lendo as figuras. Né? Conseguiu ler daí, pô. Aí. Não, aí o bagulho eu achei legal e tal. Não tinha aquela modinha toda em volta, ninguém sabia nada, não sei falar, ninguém conhecia. Aí eu fui ver o primeiro filme, falei assim, porra, velho, eu gostei do filme porque os personagens, do jeito que o livro descreve, no filme não tá legal, velho. O Eduardo lá tava com a cara de daqueles bichos que tava com fome, tá ligado? Aquela cara, aquele moleque magrelo, estranho pra caralho, com a testa igual um outdoor. Falei, porra, velho. Aí eu parei, não fiz mais não, enjoei. Mas o livro é maneiro, velho, o começo. Depois virou aquela moda do caralho, aí já me encheu o saco. De uma hora pra outra, todas as pessoas falando do negócio que era maneiro. Ninguém queria ler o livro. Aí quando o filme surgiu, começou aquela galera tirando o saco. Não vai tomar no cu, então. Quero ver essa porra mais não. Fala, uma fã de gás, eu tinha falado com ele. Chapolin, um abraço. Mas o livro é bom, velho. Se o cara quiser conhecer sem preconceito, vai ler o livro, que aí, porra. Melhor, o filme foi feito pra imbecil, véio. Sem contar que eu fui com um amigo meu. Isso aí é história real mesmo. Tem um amigo meu que ele não consegue ver filme legendado, véio. Ele tem um problema, ele não sabe ler direito, rápido. E eu fiquei o filme inteiro lendo as legendas pra ele, né? Porque só tinha legendado o filme no dia, véio. E ele queria ver. Sabe ler legenda, ele, pô? Queria ver o filme. Não sabe não, mano, aí. Porra, velho. Puta, mano, Nicomó. Moleque é muito imbecil mesmo. Nicomó Brau no cinema. Não é sabe, foda, não, cara. Sabe, mano. Caraca, não sabe. Como assim, mano? Não, aí teve uma hora que eu parei de ler, mano. Que eu parei de ler, que eu tava atrapalhando os caras. Pô, ele ficava toda hora assim, olhando pra mim. E aí, o que tá acontecendo, velho? Pô, eu ficava com vontade de rir do cara, de sacanear ele no cinema. Eu ficava pensando assim, pô, não vou fazer isso não, meu Deus, não gosta. Deixa quieto. Sacanear o moleque que tem doença. Tá por fora. Caralho, cara, que porra é essa? Caramba, hein, mãe. Caralho, o cinema que tu tava muito educado, não? O pessoal vai mandar você calar a boca na hora. Não, deu sorte que não tinha muita gente. Que situação, hein, Ramon? Puta que pariu. O Ramon chegava no ouvido do cara, tá ligado? Naquele clima de cinema. Olha o que o cara pensa, velho. Tá vendo aí? Tô vendo aí. Tô falando numa boa. Todo mundo tá falando. Mil e uma situações e o cara pensa na viadagem, velho. Porra. Esse de games. Pô, de verdade. A verdade já tá dentro dele, velho. Nada disso, amiga. Você tá ligado que o de games ele mama na conf, né? Ô? Nada disso. Não é pouco, não, tá? Nada disso. Eu não ia falar, não, porque a galera ia me chamar de homofóbico nada aí, mano. Não, é que ele porra. ele deve tá mutando, porque ele fica. Fazendo uns barulhos, cara. No cu, Tarco. Que isso, man? Cadê? Violento.
chega perto dele, ele já abaixa. Caramba, Street Fighter de 30 anos de aniversário, collect, tá R$89, vai tomar no cu. Vai se fuder, cara. Uma pá de Street Fighter velho que compra 90 pau. É foda uma história dessa, né, Lost? Não, e esse maluco, ele, eu não falo nem o nome dele, que de repente... Você é um moleque, não, só deixa eu cortar com você, mano. Mas é ele, firmeza, a gente brinca, a gente jogava, na época a gente jogava futebol, o Pro Evolution Soccer, tá ligado? PES. E a gente treinava pra campeonato, a gente jogava campeonato, tanto aqui na cidade como no lá em Macaé, como aqui no Rio também. Campeonatozinho maneiro, valia videogame, na época dava um PS3, o PS3 era quase 2 contos. Videogame. Aí a gente jogava e fazia um, a gente de vez em quando montava um torneizinho, né? E ele ficou responsável por escrever lá o nome dos bagulho, mano. Responsabilidade. Não, aí ele foi escrever lá e terminou a ficha, ele tava marcando a quantidade de gols e tal. Quem foi o campeão, ele escreveu. Aí ele fez uma tabelinha e botou campeão na frente de quem ia ficar ali, o nome do quem ganhar mesmo bagulho. Aí no final acabou a parada e fomos lá pegar a tabelinha pra ver. Tava escrito gol com U. Você vai deixar o nosso dentro? Escrevi essa. Pô, não ri não, cara. É sério mesmo. Isso aí é de ciência, pô. Que sacanagem que fizeram com o cara, velho. Tava capial, não é campeão não, mano. Caralho. Capial. Capial. Filho da puta. Ai, caralho. Campeão de cortar cana. Capial, velho. Rapaz, aí não dá pra mano. O Ramon é filho da puta, ele fala isso na live, velho. Pra todo mundo rir, velho. Não, ninguém pariu. Você acha que ia fazer uma coisa todo dessa? Todo mundo aqui é culpado. A live já acabou, não, pô. Não. Todo mundo aqui é culpado porque todo mundo riu, tá? Não joga tudo nas costas do Ramon, não. Quem não aguenta. Mas eu nem ri, não. Brincadeira, pô. Tá nas costas do Ramon? Ramon, você não tem muita moral pra falar do cara, Ramon. Porque Ramon, você... Ramon. Você não tem... Doutor Ramon, por favor. Doutor Ramon. Não tem muita moral pra falar do cara, porque jogando Yu-Gi-Oh! Você não tá muito melhor, não. É, você não tá sabendo ler. Ô, amigo, mas Yu-Gi-Oh! A gente já conhece as cartas pelas figuras, né? Aí a gente já sabe mais ou menos o que acontece. Figura, amigo, eu vou ter que começar... Você assistiu o desenho na Globo, pô? Quem assistiu o desenho na Globo já consegue se safar de cabelo ali. Mas aquelas cartas lá já... Só ver o desenho e ver as figuras. Ler as figuras... Não, mas aquelas cartas lá já é ultrapassado, né, mano? Mas eu só sei jogar com essas cartas. Me jogou lá no Yu-Gi-Oh! Versão GX LGBT, aí eu não sei jogar mais, não. Ô, amigo, agora eu vou ter que porra, ter começar de a ler. Nova. Pô, amigo, vou ter que começar a ler agora. Aí, é foda. Abraço, Tenor. Mas o Ramon é firmeza, hein, mano. Ficar falando a legenda pro cara, mano. É. Caraca. Pô, lendo a legenda pro cara lá, pô, tentando ler rápido. É, certeza, mano. Eu já não sei muito, né? Tá lendo rápido. Ai, voltei! Oi, professor! Ixi, Maria. Porra, essa. Não, vai ficar lá atrás. Da puta. É verdade, NPC. Tem que começar a pensar. É isso que ele falou, né? Como o cara faz uma jogada maneira, o coração fica com... Chega a bater mais forte, pô. Tomar no cu. Você falou isso, mano. Não, Yu-Gi-Oh! Não dá pra jogar Yu-Gi-Oh! Não. Coração acelerado. Como que pode? Eu quero usar as duas mãos e não desmaiar. Seu cu.
Filho da puta. Saturninho. Velho. Diz que ele é o cara mais viado da Twitch. Ô, Ramone, você fala pra mim que você não falou isso. Não fala com os Ismael. Falou aqui, ó, pra todo mundo, velho. Como que pode não desmaiar com um negócio desse? O Ismael mama a gente. Não fala do Ismael. Ah, vim ajudar meu grande amigo gordo aí que tá perdido de novo no tá, Fudeu. Aí olha como é que ele ensina os caras a jogar, velho. Rapaz. Bom arrombado. Cara, eu te dei várias dicas. Falei de boas com você. Filho da puta sujo. Sua mãe vai chupar meu pau. Aquela puta. Ih, rapaz. Pronto, amigo. Tô te tentando te ajudar. Você viu? Uma ajuda. Tô aqui numa boa aqui. Você tá tomando um couro da espada giratória aí, amigo. Nada disso. Ramone, você já fez tudo? Você já fez tudo, amigo? Não, eu tô olhando o mapa aqui, porque tem uns bagulhinhos cinza que eu não fui, velho. Tô andando só fazendo. Ah, você tá pegando as passagens secretas, os bagulhos que faltou. Isso, essas paradinhas assim, o. Tudo ali. Não. Brincadeira. Você viu que tem uma parte ali no meio ali que você largou, né, amigo? Eu tô indo aqui. Você foi já na igreja ali, amigo? Você foi na reza ali? O templo de Salomão? Não, tem um lugar que você é o confessionário. Você senta lá, aí vem a alma penada lá e confessa os pecados pra você, amigo. Aí você fode lá. Templo de Salomão. Esse Ramone é um filho da... Não conheço esse lugar não. Ó, e dá um mapa aí, ô Ramone, porque o que acontece? Tem um lugar aqui que eu tô vendo que você não foi. E tem um item do lobo lá, se eu não me engano. Ou é uma capa, eu não... Aqui, eu tô indo aqui, ó. Olha só. Eu tô indo aqui na parte de cima. Tem um corredor ali, mas você já tá com a armadura Spike Armor? Você tem que tá com a armadura Spike Armor. Senão nem adianta você ir lá, amigo. Que é caixão. Eu não sei. Não, eu tô indo pra ver o que acontece. Eu tô falando. Dá uma olhada no inventário, ó. Então beleza, vou meter o pé aqui, então. Tem uma parte ali embaixo que você não fez ali um negocinho, que é importante... Ali é onde tá cinza. No meio, não, ali, não, não. Né? No meio. Seguindo, né? Onde você tá no ponto que tá pescando, descendo reto, tinha um lugar que você não foi pra cima, voando. Tem um lugar que você consegue só entrar voando ali com o morcego. Ou com o super pulo. Entendeu? Como? Um pouco mais na não, direita. Não, não, reto, ó. Um se você descer vazio? Direto, olhar, vai ter um save logo abaixo ali no mapa. Depois tem um outro save mais à direita. Se você continuar descendo, você vai ver que tem uma caixota maior assim, tem um risquinho entre o... Bem no cantinho, assim, tem um risquinho azul que tá faltando, que você não subiu ali pra cima, amigo. Ah, sim, mas no... Pra mas baixo ali. Você pode pegar depois... Mas depois você pode pegar o bagulho pra teleportar ali e sair já no cavalo ali, mano. É rapidão. Pode continuar aí, mano. Vai embora. Vai embora. Pode ir, mano. Segue esse caminho aí, tá show. É, tem delay. Não, tô ligado. Mas segue, pode seguir esse caminho. Não precisa voltar agora, não. Segue aí. Tô falando não, tô falando, pode continuar seguindo, mas vê no seu inventário se você tem Spike Armor, mano. Eu acho que ele tem Spike Armor, viu? Porque você já foi lá no... Você já foi na parte lá do... Como fala? Você já matou o cachorro do Satanás lá, o cachorro Cerberus? Ficou cuspindo uns fogos, ou não? Ah, tem Spike Break e Armor. Isso, exatamente. Você tem que estar com essa armadura... E aí você pode andar ali e quebrar os espinhos. Onde tiver espinho, você com essa armadura, quebra os espinhos. Pode pôr ela, mano. Spike Break Armor. Coloca que quando você passar no espinho, o espinho quebra. Tipo, você vai cair num buraco, tem espinho, o espinho quebra quando você cai. Show. Mó filha da puta essa armadura aí, velho. Ei, Celso Mamador. Oxê. Hã? O que foi? Sua mãe tá contando que eu tô chupando a chana dela, amigo? Brincadeira. Que brincadeira? Ô, amigo. Vamos mesmo, xoxota dessas mães com xoxinha peluda. Ô, Celso, sabe que eu sou um grande admirador do seu trabalho? Quero que você vai tomar no seu cu, Saturninho. Quero que você se foda, seu filho da puta. Pode ir, Ramon, aí você vai ver o espinho aí, ó. Passa na fumaça aí, ó. Passa fumaçando. Celso, já tomou seu ômega 3 hoje? Se quiser, eu preparo aqui pra você, amigo. Deixa eu dar uma esquentadinha aqui na seringa aqui pra você. Você tá querendo ômega 3? Tá precisando? Não, valeu. Não, como assim valeu? Não, amigo. Aí, ó. Pronto, Ramone. Aí é crucial. Essa puta vai deixar um ringue aí que você precisa pra poder chegar, pra poder ir pro segundo castelo, amigo.
Não sei se você sabe. Vai tomar no cu, Guilherme. Viado safado. Faz um desenho pro Ramone, o opa, Celso. Ele é meio imbecil. Não, amigo, é só pegar, vai pegar o ringue, deixa a puta falar. Puta fala merda pra caralho, essas vadia. Essa mina quer dar chana pro Alucard. Aí o Alucard tá boiolando. É só seguir reto, Ramon. E esse ringue faz bosta nenhuma, não tem nem como equipar. Eu acho que tem. Ah, tá aqui. Tanto que você tem que pegar. Silver você tem que ring. Pegar o Silver Ring e o Golden Ring. Cadê o Golden Ring? Silver Ring, você tem que ter o Golden Ring agora. Vou procurar aqui quando tem. Não, você não tem, mas deixa eu ver aqui, deixa depois. Olha o mapa, aparece um mapa aí. Que aí eu te falo aonde o ring tá. Eu já até sei onde tá, que você não foi. Três lugares que você precisa ir. Deixa eu ver. É, você realmente não foi, Ramone. Você não foi onde tá o anel. Mas então, ó, é o seguinte, agora você faz o quê? Segue reto. Você tá vendo que tem um negócio cinza ali? Você não foi também naquele negócio cinza ali, seguindo os corredores pra cima ali, ó. Tem um negócio cinza logo num caminho ali, ó. Tá vendo ali? Ali na sala do chefe, não, ali chef? Em cima, não, tô falando embaixo aqui onde tem. Tá vendo? Você tá numa torre. Se você olhar pra lá, tem mais uma torre. Segue mais um corredor. Tem mais uma torre e tem um buraquinho cinza ali. Ali é save. Vai lá e salva o jogo. Segue direto, pega o teleporte e vai pro cavalo, amigo. Pega o teleporte, a cabeça do leão lá e vamos pro cavalo. Cavalo é. Cadê o Adilson? Brigadeiro. Vai tomar no cu. Adilson tá. Vai tomar no cu. Não. Beleza, pô. Beleza, beleza. Beleza, pô. Beleza. Vou botar lá dentro vendo uma veja. Ele já dá manda pro professor essa aí, né? Então, agora, Ramone, que se você já quebrou os espinhos aí, você pode fazer o quê? Pode voltar com a outra armadura, acho que tava dando mais defesa. E toda vez que você tiver um lugar que tem espinho, você não quer mais ter problema com o espinho, põe essa porra dessa armadura, quebra os espinhos, que eles não desaparecem não, tá? Se você salvar o jogo, os espinhos ficam lá, nunca mais volta essas porra. Entendeu? Walk Armor, se eu não me engano. Show. Aí você já fica suave, amigo. Mas nós não vamos no boss não, viu? Você não vai no boss ainda... Porque senão. Surpreso. Isso, continua nesse caminho aí, certinho, tá certo, tá de boas. Porra, Ramone, aqui em São Paulo soltaram um sorvete de churros, mano. Tá foda, velho. Doideira, hein? Porra, sabor, tem uma canelinha. Isso, o Ramone já tá. Vai tomar no cu, Guilherme, filho da puta. Rapaz, esse Guilherme tá querendo peru, velho. Ele falou que você, ele te comparou com a Soraya Carioca, mano. O bicho é sujo, amigo. Tá querendo um viadão. Mas aí, só disso que não tá aí na live. Ele tá, mas ele tá mutado, amigo. Sei lá. Ô, Ramon, você tem o coelhinho da Playboy tatuado na bunda também, pô? Ei, vai tomar no cu. Brincadeira. E 5 estrelinhas em volta do Boga? Brincadeira. Tomando. A puta tem, amiga, a putana lá tem. Ele tem uma cobra em volta do cu dele lá, igual a cobra de uma tatuei no meu ovo o WhatsApp da sua mãe, tá vendo? Por isso que você nunca mais ligou pra ela, você não consegue ver, né? Não, mano, não tem gente que liga pra mim. Continua reto aí, Ramon. Você vai sair, vai ter uma porta que você não foi na linha reta mesmo aí, ó. Que acho que, acredito eu, que é um save. Você não foi reto aí. Não, não é por cima do sino, embaixo, amigo. Você tá subindo. Não, tô ligado. Tá com atraso, tá com atraso. Aí, entra aí, vê se é um save. Eu acho que é um save aí. Já tá, deixa habilitada essa porra. Esse Ramon é um porco, velho. Mas aí, gostou do jogo, Ramone? O jogo é bom, pô. Maneiro pra caralho. É, legal pra caralho esse jogo aí, mano. Agora, se você quiser, Ramone, quando você passar a porta, vira cachorro e sai correndo rapidão, sabe? Quando você corre agora, você é rapidão. Aí você sai atropelando tudo, mano. Ninguém te para, tá ligado? Vira cachorro e vai embora, amigo. Vai tomar no cu, Lost Pack. Os bichos é muito.
Viado porco, velho. Brincadeira. Eu acho que é a sua mãe, ô Guilherme Ribeiro. Oxê, brincadeira. Não entendi nada, Lef Maravilha, dentro de ti. Ou era, chegou com 9 putos aí, amigo. Era bicha. É o roxo. Sim, amigo, era? Era? Como que era? Obrigado pelo roxo, é um roxo automático. Cara, é uns filha da puta sujo, mano. A mãe tá na zona. E... Vamos, ajuda. Tá bugado não, Guilherme. É seu pai que tá no canto da tela aí. Se fode aí. Se fode aí. Tomou no cu. Você já fez o poder do morcego, Ramone? É, se você virar morceguinho, você segura o pulo, dá tipo um pilão do Zangief, começa, pega, põe o dedo lá no direcional, tipo diagonal superior, gira até chegar pra frente, assim, dá um giro no controle, começando de cima. E aí o morcego vai sair voando rapidão, amigo. É um poder isso aí, amigo. Segura o pulo, faz o movimento e solta o botão. O morcego tem que sair voando rapidão, tá ligado? Tem que girar o botão, mas tem que segurar o pulo e soltar na hora que for. Na hora que você chegar na frente, assim, sabe? Fazer o pilão giratório do... Ah, eu consegui aqui no... Aí... Você viu? Esse golpe é bom de vez em quando pra você dar um... pra você passar rápido em algum lugar que você fala, puta, não quero ficar... Entra direto aí, Ramone. Vai nessa sala aí. Vamos lá na cara do cavalo, amigo. Face horse. Aí dentro, desculpa. Fala aí, abraço. Não entendi nada que você falou, amigo. Escreve de novo aí. Aqui, Celso, olha só. O mapa tá mostrando aí. Subindo nessa mesma área aqui. Não parece que tem local pra ir, velho? Lá na parte de cima? Então, não, mas é só não é nada ali, mano. Você não vai querer fazer 100% do mapa, vai. Foda-se, né, mano? Ali não tem nada não, mano. Ali não precisa se preocupar. Então, beleza. Vamos embora pra pegar o... Mas, ó, se você for ver no negócio do relógio, seguindo reto o olho aí no mapa, tem uma porta que você não foi, mas é embaçado abrir aquilo lá. Pode ser depois. Tem uma outra também que você não foi ali. Tem três, quatro lugares que você não foi, mas dá pra fazer isso agora, mano. Rapidão. Vai no, na estátua do cavalo. Que é firmeza. Ih, o Ramone vai na estátua do cavalo. Ih. Ramone. Mano, cadeira. Como é que é, Lef Maravilha? Não entendi nada, amigo. A Mônica é um cavalo atrás dele. Não entendi nada. Olha, o Eternal tá com voz aí. Fala alguma coisa, Zan. Não entendi por nada. O Mad Max, não tá 12 conto. Ah, eu paguei 5 conto na Saraiva, o jogo em CD, pô, DVD. Aí sim. Agora é o seguinte, Ramone, aí você vai só subir. Você vai voltar a entrar naquela... no laboratório de química aí, mano. Você vai subir ali, entrar na porta que tá logo acima ali. Subir pra esquerda, amigo. Pode subir aí, vai pra esquerda. Isso mesmo, aí mesmo. Pra esquerda nesse lugar aí. Com essa espada você consegue dar golpe abaixado, Ramone? Não. Às vezes é foda. Eu transformo um morcego e bato no bicho. Você vai ter que trocar de espada aí pra poder fazer o bagulho que eu tô... uma passagem secreta aí também. Ah, eu jogo... morcego no cu dos bichos ali. Não vai dar, mano. É passagem secreta. Você vai ter que quebrar o chão. Pode subir, Ramon. Aí você tem que subir aí e indo pra esquerda. Subindo pra esquerda. Você faz. Não, aí não. Pra esquerda, Ramon. Aí você tá indo pro lado errado.
Esquerda, amigo. Vem, tá vem. Certo, vai, continua. Esquerda. Sobe aí? E continua indo pra esquerda. Isso, vai pra esquerda. É porque tá com o dedo do caralho essa merda. Ó, agora aí, ó. Você vai matar, você viu? Você matou esse cavaleiro de armadura verde. Na esquerda, onde tem a porta, pra cima tem uma entrada. Voa com o morcego pra cima. Vai mais pra esquerda. Você vai ver que na porta ali tem uma passagem pra cima. Voa com o morcego aí pra cima, filho. Só isso. Nossa, tem coisa pra caralho. É, assim, tem uns bagulho aí, mano. E aí tem mais uma sala aí que você vai pegar mais um item aí. Eu não lembro qual. Skill of Wolf. Isso, é, então, o bagulho do lobo. E parece um bebezinho ali, um alienzinho, tá vendo? Dentro do bagulho, mó da hora, mano. Eu falava, caralho, é um alien, mano. Essa skill é o quê? Ela faz o quê? Essa skill é, você pode sair correndo agora e nada te para, você fica bem rápido. Ou se não, quando você vira lobo e tenta dar um Hadouken com o golpe de espada. Vira lobo, faz um Hadouken... E aí você dá um golpe, assim, você sai, tipo, vai, uau, dá uma latida e vai pra frente, assim, o cachorro. Ah, você tô ligado, com a tela, hein, Romano? Uau. Mano, é que ele faz o barulhinho, mano, ele faz o barulhinho, o cachorro, filho da puta. Você não pode esquecer. Isso é não. Isso aí. É isso aí, ó, ele dá o avanço. Ele dá o avanço, é bom também. E agora, tem que continuar subindo, Não, você desce, não. Desce e vai pra esquerda. Tem uma passagem secreta ali, que tem duas passagens secretas que você não abriu. Acredito eu. Isso. Vai pra esquerda. Entra nessa porta à esquerda aí. Ó, eu tô parado aqui, tá, véi. É pra descer nesse lugar aí, ó. Na porta, à esquerda. Você tá descendo. Não é pra descer. É na porta ali que você viu. Tinha uma porta à esquerda. Ah, tá. Tá uma porta. Isso. Aí você, como eu falei, troca de espada que você vai ter que bater pra baixo ali. Não tem como, amigo. Quebrar a parede. É que tá atrasado, mas assim, você já deve estar lá. Você vai ver que é um corredor pra cima. Você vai ter que bater na parede à esquerda e na parede, e no chão embaixo ali, bem embaixo da pilastra. Se você bater ali, vai quebrar. Tanto na parede como o chão embaixo. Pega essa Ice Brand aí, já pronto. Nossa, aí, tá vendo, ó? Pô, amigo, eu joguei muito esse jogo aí, você é louco, amigo. E pode quebrar a parede. Quando você subir, você quebra a parede à esquerda, beleza? Você já deve estar. Tá, você já deve estar tá subindo, acredito eu. Que aí embaixo deve ter o quê? Um Life. É isso, Life Max apareceu aqui já. O que foi? Tem que fazer mais alguma coisa? Quebrar, não, quebrar alguma coisa sobe agora? E volta lá para aquele mesmo lugar que você tava e quebra a parede para a esquerda. Beleza. Depois jogar esses três Stalker aqui. Putz, Stalker é da hora, mas é um jogo longo, né, mano? Ô Celso, tu já zerou esse jogo quantas vezes? Sei lá, mano, todas as vezes que você imaginar. Todas, fazendo todos os truques, fazendo o uso de Game Shark, tudo, fiz tudo que tinha que fazer. Eu fiz bastante coisa também, só que eu não lembro nada, velho. Nossa, eu lembro na época tudo, da escola. Eu dormia jogando esse jogo, era um inferno, dormia. Eu sei que eu fiz ele 100% o mapa, o castelo normal e ele de ponta cabeça. Agora vê de novo o mapa aí, Ramone. Vamos ver pra onde você vem aqui. Eu já te dou o caminho, mais ou menos, aí você... Tem uma área aqui na parte de cima, tá vendo ali na parte de cima, no bagulho embaixo. Tá com atraso, peraí. Tá com atraso. Mas você viu, essas passagens você nem fazia ideia, né, mano? E no começo do jogo já essa porra. Deixa eu ver. Ah, mas ali, ó. Deixa eu ver. Ali não dá nada, por enquanto não dá nada. Porque, ó, só tem um caminho em cima que seria... Ali não, você não precisa ir andando ali. Ali é só um buraquinho que você não foi na parte de baixo. Ali não tem nada, não tem que nessas esses poder. O que seria... Não, olha só. Subindo ali, né, nessa mesma direção. Certo. À esquerda tem um save. Sim. Aí à direita tem mais um save. Na parte de cima tem mais um save. Certo, tá vendo? Certo, tô vendo. Antes de uma subida Sim. grande, tem um bagulhinho cinza ali que eu não fui. Então, mas só, ó, mas presta atenção. Ah, não, e não só ali. Tem um negócio ali que você não entrou também, uma porta. Se você olhar em cima desse negócio cinza, tá vendo que tem um buraquinho na parte branca em cima? Você não entrou ali também. Uh-huh. Então, vai, sobe lá então, filho. Vambora. Vambora.
Oxê! Quem que mandou? Oco do Ramone, pra lhe ajudar a pagar a nossa tanguinha. Esse oco do Ramone, puta. Tomar no cu, viado. Esse oco do Ramone é um filho da puta sujo. Sujo demais. Bem, a Dapet eu já mandei instalar, hein, Sassu? Bom, eu vou. Eu vou deitar, acompanhar a live pelo celular aí, mano. Tá foda, tô bem cansado hoje. Toma no cu, companhia. Da puta. Vai no celular da depressão. É, vou deixar aberto no celular. Eu não entendo de ti. Hoje trabalhei, tô com uma dor de cabeça que não passa nem ferrando, velho. Caralho. É nóis, boa noite pra vocês aí, uma boa live aí. Falou. Fui. Falou. É, com o pulo duplo você nem vai precisar mais se preocupar em empurrar caixote, foda-se esse bagulho aí. É, aí mesmo, vai pra esquerda e você vai ter que subir ali pra direita, né? Continua subindo e... Ixi, soltou a cruz, amigo? Tá nervoso, né? Você é vampiro, filho, satanás. Deixa eu botar errado aqui, assim, né? Mas não seria aqui, Celso? Assim, olha aí o bagulho. Não, continua subindo aí, pode subir aí. Pode subir, subir. Continua subindo e vai pra direita. Continua subindo e vai pra direita mesmo. Vem, vem, vê se nesse lugar aqui, ó. Deixa eu ver. Logo de frente. Você aqui. Tem que subir lá pra cima e pra direita. Continua subindo. Eu tô vendo. Continua subindo, vai pra direita. Pra você sair ali, amigo. É isso mesmo. Continua subindo e vai pra direita. Vai voando aí de morcego, amigo, que é facilita. É lugar pra bater no chão? Não, é como eu falei, não tem nada ali, mano. Você tem que ir mais pra cima, por isso eu falo, continua seguindo reto. Vai sempre pra direita, que você vai subir ali pra pegar o... uma passagem que você não foi. Tem um lugar ali no Coliseu que você não foi. Vem, não, vem, mano, não é aí, aí não, não é aí. Não, mano. É que nem você falou, é pra direita, você tá na esquerda, aí já aí não tem nada. Aí não... não, porque logo na parte de baixo ali não parece que tem uma sala aberta não, ali, não tem, cara. Pode ver. Pra ter nada. Uma sala aberta, você olha na, quando tiver um risco branco, você vê que tem um buraquinho no risco branco, aí que tem uma porta. Não tem, não tem nada ali. Ah, então não tem. Mas tem ali em cima. Então tem que... seguindo aí, lá pra cima tem um bagulho que você não foi, mano. Vamos ali. Vamos lá. É num salão grandão com um buraquinho ali, né? Em cima, assim, isso, exatamente. É. Um corredorzão e tem um buraquinho pra cima e se você for ver do lado do save tem um outro, uma caixinha que você não foi. Vai indo pra lá, mano. Deixa eu ir no Xixi House.
São Paulo. Tomar um apartamento. Vamos ver qual é que é desse jogo. Tappets. Ui, ui. Pelo que eu entendi, os caras estão falando, o Vitor fez uma live, deu rage kit no jogo e o que aconteceu? Eu não entendi, velho. Fez uma live aí do o povo quê? Achou ele um arregão, aí o Vitor não gostou e ele deu um ban. Pelo que eu entendi, foi isso. Eu tava lá mais cedo, só, ele já tava puto quando eu saí de lá. Só que eu fui pra live do Era, depois vim pra cá pra tua live, mano. Aí eu não soube mais de nada. Mas que jogo? É, o canal do cara, ele joga a merda do jogo que ele quiser, caralho. Qual foi o jogo? Paro, pô. Ele paro. Deixa eu botar aqui o rage do dele que tem que botar aqui, ó. Que era Dead Space 2. Era o quê? Tinha um final secreto o bagulho? Ah, o clipe tá aí no Discord. Pronto. Tá onde, filho? Pistola. Eu ouvi, eu tava ouvindo aqui. Então, ó. Você vai chegar ali no relógio, não, relógio, e você vai subir, amigo, no bagulho da esquerda. Pra gente poder ir lá pro Coliseu. É, às vezes o cara não tá naquele dia bom, aí junta X... Não, mas o negócio é que, pelo que eu entendi, ele zerou o jogo, só não fez o final, o Pica da Galáxia. É, o SMzinho? Ah, é. O SMzinho nem tentou fazer o final verdadeiro do jogo, muito burro. Ah, no clipe falou que ele falou que dropou, e pra ele zerou o jogo. Mas não é o final aquele jogo, não é o final do jogo. Não, ele dropou o jogo. Ele dropou o jogo fácil, deu, mano. Ele o jogo é fácil, o jogo é da hora. O jogo é fácil, o jogo é da hora. Não sei porque ele dropou, mano, que é burro. Que é viado. Que viadão bonito, hein? É a esquerda aí, mano. Você tem que subir nessa estátua da esquerda aí. Tô esperando a estátua dele. Ah, entendi. O final secreto é quando ele para de jogar e dá o rage no jogo, dá o rage kit. Ah, se ele não gostou do jogo, foda-se. Bom, vai ter muito mais jogo pra ele dar rage lá, velho. Com certeza. Mas, Ramone, você acha que realmente vale? Você acha que vale um rage um jogo desse? Eu não acho, mano. Não acho, mas o Vitor bota o jogo na dificuldade. Mas não tem mais dificuldade esse tem, jogo, né? Você não escolhe dificuldade. Escolhe? Então, por que? Lógico que ele escolhe. Aonde que escolhe dificuldade? Mas se ele é burro e não quer jogar o jogo dois? Também, foda-se, pau no cu dele. No 2 escolhe. Não, nesse jogo não. Nesse jogo não tem escolha de dificuldade. Do quê? Do Sith of the Night. Não, tô falando do Sith of the Night. Não, nós estamos falando de outra coisa. Dead Space. Tá falando Dead Space 2, pô. Não, Dead Space 2 escolhe. Não, aí sim, Dead Space, eu tô falando esse jogo aí. O Castlevania Symphony of the Night. Hein? Não, nós estamos falando Dead Space, é outros 500. Mas ele também deu Rage Kit também no Castlevania, porque ele não fez o final verdadeiro, mano.
Ah, ele quer jogar um negócio, ele que escolhe se ele vai jogar. É, um... mas é, a live é dele, ele faz do jeito que ele quiser. Mas eu acho que merecia fazer o final verdadeiro desse jogo aí, mano. Ele também deu final secreto num jogo de PlayStation 2, que era um de soco, agora eu não lembro o nome. God Hand? Isso, isso. E tanto esse quanto Dead Space, ele parou o jogo no último boss. É aí mesmo, ah, mas o canal do cara, ele faz o que ele quiser. Na esquerda aí, amigo, na porta. E aí mesmo. Agora a galera tá falando que ele tá com fama de arredor. É aí mesmo, Ramon, pra esquerda. Calma, calma, você calma, fica calma. Parado 10 anos, amigo. Parece que você tá analisando. É que eu tô lendo os comentários dos filhos da puta nessa então fase. Fala, porra. Viado, é só se você me xingar, você fala, tô vendo o comentário dos filha da puta que tô na live, aí eu falo, beleza. Não, mas pra te xingar é mais da hora, né? Olha, ofendeu o céu, seu cu. E sobe pra cima aí, viu, amigo? Não desce, não sobe pra baixo não, viu? Sobe aí que você não subiu aí, ó. Mas o Cry of Fear, ele deu final secreto por causa que o jogo bugou. Ah, e o seguinte, ô Ramone, aí tem uma passagem secreta. Eu vou te falar. Quando você passar, você vai ver que vai ter três, acho que dois ou três pilares. Acho que no, entre dois pilares, ou se não, pra esquerda do pilar, se você bater no teto, tem uma passagem secreta. Deve ser aí, ó. Se você pula, dá dois pulos e bate no teto ali pra você ver se quebra a parede. Se não, faz isso perto dessas. Achei, achou, achei, então? Achei. Já era. Pega a passagem secreta aí, amigo. Que da hora, mano, esse jogo. É cheio de coisa, professor, esse jogo. Não, eu tô falando aqui do jogo Tubarão. Sassu. Ah, é? Da hora? Nossa, mano. Quatro cara contra quatro tubarão. Olha aí. É in the deep, né? É. Valeu, professor, tá mandando aqueles jogos zoeira. Agora, é, começo, gente, do mês, eu pego lá os DLC. Eu, você... O Boca, estúpido. E o Ramone. Neandertal. Um de jogos aí também. É, eu tô com o jogo lá. E pô, agora, Ramone, se você olhar o mapa, você vai, ixi, ver que seguindo pra esquerda e descer, tem uma portinha que você não entrou também, amigo. Entendeu? Pior que essa série aí de Dead Space 2 já tá rendendo há mais de um ano. Nossa, ele tem jogado essa porra. Não, no caso o SMzinho jogando. Nossa, tá vendo pra esquerda? Se você for pra esquerda e descer tudo, aí for pra direita, tem uma porta que você não foi ali, amigo. A zoeira. Aí nós vamos pra mais dois lugares. Nós vamos pra um lugar principal que você precisa ir. Você vai enfrentar... Aí você pode escolher a mãe de qualquer amiguinho. Você vai enfrentar a mãe de algum amiguinho que você quiser, Ramon. Toma no cu, NFSA. A câmera vai chegar essa semana... Não, não. Semana que vem, eu acho. Isso, vai pra esquerda e desce. Mó da hora, você dá o... Pra descer aqui? Pra descer aqui? Desce aí, desce aí. Cai no buraco, velho. Fica isso aí mesmo, meu boneco. Tem um save, deixa eu salvar aqui. Eu tô voltando já, não precisa ficar nervoso, não. Boa. Precisa ficar nervoso. Não tô nervoso, amigo. É porque tem delay, ele vê um boneco, ele vê o personagem indo pra um lugar onde ele não falou, ele fica puto pra caralho. Parece que estão comendo a bunda dele. Não, parece que eu tô comendo a Márcia, amigo. Ela não me obedece. Ei, brincadeira. Vem cá. Rapaz. Tô ajudando o Ramon e ele fica bravo. Ah, mano. Queria ajudar ele no Diablo 2. Você é bobo, vai tomando seu cu. Me segue aí. Tá ele. Traumatizado. Traumatizado. Desce tudo e vai pra esquerda. Vai pra direita. Direita, isso. Mata o passarinho aí de novo. Oh.
hora. Tô gostando desse jogo, hein, Celso? Quem? Devix. Ah, sim. Aí nós vamos jogar aquele The Division. Sim. Vê se até... Essa promoção vai até dia 5, né? Dia 8. Se eu conseguir mais R$30, eu vou comprar mais 4 chaves. Cara, eu vou dar uma dica aqui que eu dei lá no Discord desse mizinho. Usem o aplicativo PicPay, que no primeiro pagamento que você faz, você recebe R$15 de volta creditado no seu aplicativo. E se você comprar alguma coisa da Steam, colocar o dinheiro lá, você recebe mais 10. Então, se você colocar R$50 da Steam, você paga R$50 e recebe mais 25 para colocar de novo. Então, você coloca no total gastando R$50, 75. Maneiro, hein? Qual o aplicativo? PicPay. QuickPay, né? Pagamento por rápido. Por aí, cara, eu usei. Não, PicPay com P? É, PicPay, né? Deixa eu ver aqui no chat. Pra você, Ramone, é PicPay pra você. Imaginava realmente. Ah, não, já tirou? Sai, eu mando. Não tá no já tirou, não, mano. Não tá, não. Não, tá no coisa Pique, PIC. Não, mas não apareceu aqui no chat geral na sua live. Tô falando isso. Eu acabei de mandar. Eu e o Eterno. Não, você mandou em outro chat, amigo. Pode dar uma olhada. Não tá no chat geral. Não, na Twitch. Na Twitch. Na live. Eu vou mandando o grupo do Ramone. Ah, e se você for usar, eu passo o meu código pra você, que pra cada pessoa que eu passo o código eu ganho R$10. Da hora. O cara fica todo traçalhado. Celso, tá no grupo do Ramone? Eu tô. Não, no grupo não, do WhatsApp não. Ah, ok. WhatsApp, tô fora. Muita bagunça. Não se junto com essa jantalha. Exato. Fala, Augusto, um abraço, velho. Viu, Ramone? Agora, se você quiser, volta lá pro relógio, mas de vez em quando pro relógio, você vai seguir reto ali pra ir naquele bagulho amarelo lá na cabeça do pote. Tuti. Como é que é essa? Peraí. Pode repetir? Ó, tem uma sala ali que eu não fui, ó, que você falou. Cinza. Logo tem um save à minha esquerda, um pouco mais acima. Não tá aparecendo ainda. Tem uma sala cinza. Tô esperando, cinza. Deixa aparecer. Vê aí. Aonde? Em cima? É, à minha esquerda tem um save, certo? Certo. Um pouco mais acima desse save tem uma sala cinza. É, que é a igreja que eu falei, do padre. Você não foi. Eu falei, você não vai no bagulho? Não. Vou lá, vou lá, vou lá, vou lá. Ramone, vira a nuvem e vem embora, meu. Deixa essa porra pra trás. Adoro o grito que o cara dá. Arranca as tripas do cara pra fora. Ô Ramone, quando tu vai trazer umas livezinhas de terror aí? Quero ver tu infartar. É, né? Valeu pela consideração. Valeu, pô. Valeu. Eu passei pra ele o som e o ouro. Uma ajuda. Da... Tá tentando lhe ajudar, mano. O professor me mandou dois jogos aí, um bagulho aí, vou ver. Dois jogos da. Vou fazer as lives de sexta. As lives de sexta vai ser a live do terror. O foda é que aí eu boto a live de sexta-feira, a live do terror, e a live do terror dá um monte de gente que vai ver eu infartando. Aí nas outras lives os caras somem, vai tomar no cu.
Tem que moralizar, tem que moralizar os bagulho, pô. E como é que senta na cadeira ali? Você sofrer, né, ô Ramone? Como é que senta na cadeira ali, Sassi? Foi pra cima, não sei não. Foi pra cima, amigo. Eu botei pra cima que o boneco tá que nem a puta. Ah, tem que ser bem no cantinho. É, amigo, não pode ser. Aí você pode sentar aí, vem o padre. Se o padre, se você tiver zoado, o padre vai meter a facada em você, velho. Acho que esse padre é até de boa, ele tá te perdoando. Ele fez o sinal da cruz. Agora dá ali, volta e senta no lugar do padre, amigo. Vai lá, sobe por cima da capelinha e senta no lugar do padre. É só pra cima de novo ou pra baixo, mano. Você sai da cadeira. Nossa, tá? Que da hora. Segredo para aí, mano. Sardinha imbecil. Olha lá. A piranha tá chorando. É. Piranha. Você é bocuzão vindo o bagulho dos outros. Pronto, agora. Ele tem que ficar parado não, aqui? Não, pode ir embora. Volta pelo mesmo lugar que você veio, Ramone. Volta lá pelo Coliseu e vai lá pro relógio, amigo. Você tem que voltar lá pro relógio. Celso, eu coloquei bem explicadinho ali no chat geral do Discord. Ah. Volta lá pro relógio, isso. Então, né? Então, beleza. Eu não lembro o nome, é Conário. Bagulho desse aí. Você tem que voltar pro relógio, que do relógio a gente vai. Você viu no mapa que tem um corredor que desce? Lá pra esquerda, lá pra direita tem um corredorzão que desce. É tipo uma queda. Você tem que ir lá, mano. Lá na direita tem um corredor que desce. Leva você lá onde tem aquela. O barqueiro, sabe? Você vai ter que descer lá, amigo. Depois do relógio. Obrigado. Aí é só passar, passa por dentro aí, usa o morcego pra voar rapidão, mano. Já voa rapidão ali, já sai no relógio ali. Não, é por cima, Ramon, não é aí não. É por baixo aí. Tudo é ficar escutando o gringo falando. Que pariu. Aonde, amigo? Multa essas filha da puta. De novo, Lich King? Eu já joguei no canal Fatal Frame. Não tenho medo de Fatal Frame, não. Aquele jogo é fácil pra caralho. Fatal Frame não dá medo, não. Não, nunca não. Deu medo. Só dá uma penada pegando no pé das mulheres lá. Mas não dá medo, não, cara. Tem uma rapaz. O macete no Fatal Frame é o seguinte. Você passar correndo, ninguém te acerta pela merda. Exatamente. Fumaça, amigo. É por aqui ainda. Bem, não sei se eu ganhei, se eu perdi. Esse Guilherme, ele tá me stalkeando, velho. Tá querendo saber até quanto eu peso, velho. Pera aí, Ramon. Deixa eu ver o mapa. Ó, tem uma sala pra baixo que você não foi aí. Antes de entrar na porta. Tem uma sala que você não foi aí, mano. Vou voltar aqui, peraí. Ele tá saindo do peso do que o reprodutor. Já foi embora, caralho. Tem uma sala que você não foi pra baixo. Eu parei aqui, ó. É, volta e cai, amigo. Desceu assim. Você foi pra esquerda, voltou. Você vê que tem uma caída. Cai, já cai pra direita, que já tem uma porta ali que você não foi, mano. Ele quer pesar. Se aí você usa óculos, o instrumento reprodutor na boca dele. É um cego, filho da puta, gordo. Onde você tá vendo essa sala? Caralho, desce aí, mano. Aí a sala que você não foi aí, mano. Você acabou de passar, você tá na frente da que você foi. Na de cima. Tá de cima, filho. Não save. Obrigado pelo loot aí, velho. Só no cu do céu. Então, Tuti, eu enxergo porque eu joguei o jogo, sei que tem ali um save, amigo. Ramone que não foi. Aquele. Mira, sei lá,
que porra que ele tem no olho que ele não viu. Deve estar o meu pênis no olho dele, que ele não enxerga. Vai. Filho da puta, com o meu pinto dentro do olho dele, que você não tá enxergando. Meu cu que é eu. Celso enxerga a pica onde não tem. Oxê. Eu enxergo pica onde não tem? Na sua bunda, por exemplo? Nada. Tem uma pica na sua bunda? Mas não tem, mas você queria, né? É isso, né? Entendi, rapaz. Amigo. Tô entendendo. É, mano, com essa não tem, pica, mas ele tá querendo. O Celso joga tão bem esse jogo que ele joga até de costas. E com a sua mãe na minha frente. Aquela puta. Nada. Desce aí, ô viado sujo. Então vai tomar um pau da espada aí, amigo. A espada vai enfiar essas espadas no seu toba. Nossa, que você e a espada. Nada. Brincadeira, eu sou brabo, amigo. Eu estou zoando, pô. Se vocês não quiserem que eu zoe assim, é só falar, mano. O Ramon aguenta 5 espadas. Até 5. Toma no cu. O Ramon é mó cruel, mano. A caveira piscou ali, ficou tremendo. Ele foi e bateu nela mesmo assim. Olha lá, caveirinha. Ah, tu arranca um de dano essa merda. Toma no cu. Caveirinha piscando e o Ramone. Pá! Dando as cacetadas nela. Mas a caveira é cuzona, ela treme quando você sai de perto ela volta. Taca bumerangue. Caveira suja. E o Ramon tá usando a pior espada do jogo. Chegando relógio. Chegou, aqui, beleza. Né? Vai pra direita ali, amigo. Continua seguindo a direita. E você vai descer na primeira entrada ali que você abriu. Não sei se você lembra que a gente abriu a entrada ali. Vai seguindo pra direita aí. Vai ter uma entrada que você vai pra baixo. Você vai cair ali, mano. Só seguir pra direita aí, amigo. Sim? Eu vou acompanhar a live lá do celular da depressão. Celular da depressão? É. Falou, professor. Falou. Obrigado pela presença. Valeu pelo jogo. É nóis. Falou, mano. Valeu, professor. Abraço, Christopher. Meu amigo, deixa eu pegar o bagulho que vai sumir. Puta que pariu, caralho, velho. Ó, a cadeirinha aqui tava nervosa. Não deixa eu pegar o bagulhinho não, velho. Fica essa merda dessa joia de bosta aqui, velho. Essa espada que você tá é uma bosta, Ramone. Meu Deus do céu, qualquer espada é melhor do que essa aí, velho. O que te fode é essa espada que você bate que é e ela não vai, não pega na reta. Essa mesinha é muito baixa, mano. Não, ela não bate abaixado, mas ela dá um dano. Não, da mano, puta. É mó merda essa espada. É a pior espada do jogo, mas que mano. Lugar é esse, Celso? Que lugar é esse? Você não falou que tinha que descer? Então, continua cadê? Indo pra direita. Sobe aí, dá a volta e continua subindo, filha. Só porque tem parede aí, não tem pra esquerda não, caralho. Sobe, dá a volta e continua ali, porra. Viado. Tô tentando lhe ajudar e você vem me dar bronca, amigo? Cusão. Brigadeiro. Hoje, quer dizer, hoje não, já quase ontem, né? Deu meia-noite. Acordamos 3 horas da manhã pra ir pro negócio do Anabara lá que tava contratando, velho. Chegamos. Da manhã. É, não, chegamos lá. Você entrou onde aí, Ramone? Ah, você falou pra descer. Isso, aqui, tá certo. Agora, ó, desce aí, você vai ver que tem um lugar que você vai ter uma queda enorme. Só que se você prestar atenção, tem uma salinha pra direita que você não foi, mano. Ah, tô vendo. Então, aí você vai enfrentar a mãe de algum amiguinho. Você pode escolher o nome da mãe que você quiser, amigo. Gisele, Beth, vai ter a mina aí, safada. Sandra, Valdemisa, Mazei. A mãe do Saturnino. Brincadeira. Tá vendo? Ó, você perdeu ali, tem que virar isso. Agora você já se ligou já. E se eu não me engano, tem um save, viu, Ramone? Aí.
Você vai ver que tem um save meio contaminado e um normal. Vai no normal primeiro pra você garantir o... A... Pegar a Claymore, porra do Claymore. Claymore, porra. Ah, eu não joguei o Christopher Lane. Caralho, Ramon, não acredito que você usa o morcego pra quebrar o bagulho com essa merda dessa espada bosta. Puta que pariu, mano. É muito É muita técnica, da... porra. Puta, mano. De vez ele tá usando a Holy's Word, ou se não o Mormigil, ele usa essa porra dessa espada estoque, mano. Vou estocar na sua bunda, seu gordo. Vai se fuder, rapaz. Puta puta. Tá cagando pau. Mas cada um tem que jogar diferente. Se for igual, aí não vai vale a pena. Mano, lógico que... Pô, mas essa espada é lixo, mano. Isso é lixo, mano. Essa espada dá 49 de bosta, dano, filha da bosta. Puta. Não interessa, podia dar 1 milhão de dano, é merda, mano. Lenta pra caralho, parece um puta muito cavalo. Mas se fuder você e a espada... E você não consegue nem bater no chão com essa porra desse lixo aí, dessa espada. Consegue nem bater, não consegue nem acertar os bagulhos. Muito burro. Que nada, rapaz. Isso aqui é só técnica. Técnica. É que ele fica do gordo, né? Vou te mostrar a técnica, pegar com as duas mãos. Pegar com as duas mãos no meu peru, filho da puta. Essa é a técnica que você vai tomar usar. No cu. É o que você quer, né? Uma espada de duas mãos, né, amigo? Espada de duas mãos. Viado. Espada de cinco bundas. Em homenagem ao Celso, eu vou quebrar só esse jarro, só botando o morcego, mano. Pega os itens, amigo. Isso aí, ó, bio ticket. Isso aí é o ticket do assalariado, amigo. Ah, filha da puta. Moonstone, que merda essa coisa. É que quando tá o horário, tá de noite, você usa isso aí e aumenta os poderes do Alucard. Você também acho que vai achar também o Sun, o amuleto do sol. Aí quando tiver de dia, você coloca esse bagulho aí, tá ligado? Tem dois caminhos, um pra esquerda e um pra direita. Então, vai, o que tiver com o bagulho vermelho. Você salva, o que tiver roxo, depois você volta. Aí dentro, Arcadiano. É, o Ramone virou especialista aí. Melhor espada pra ele com as duas mãos, amigo. Jamais, jamais. Encher a mão, segurar forte pra não deixar cair. Seu nada. Puta. Aí tem um bagulho tipo um save, só que é roxo, mano. Então, entra nele aí, amigo. E aí agora curte, que tem historinha, amigo. Vê aí o rolê. Alucard, it's you. I'm coming, Mother. I'll save you. No, Alucard. Don't come here. But, Mother... It's all right. If my death can save others, I gladly surrender... Controla a Márcia, hein? Mother, não. Nossa, é o Alucard, amigo. É a Márcia. Que ele fala, Mother! Vai se fuder, rapaz. Não, o Márcio tá falando com você, qual o problema? Você encontra na galega? Na galeguinha lá. Galeguinha. Na galega. Falaram que tu é especialista em charuto de carne, hein, Ramon? Fala aí no chat. Seu puta. Nada disso, eu tô atrás de ti, você já sabe. Que isso? What do you mean? Kill them and bring them happiness. No, you're not my mother. What kind of demon are you? You broke free of my spell. I like that. Demon, death is too good for you. Ah, é um seu cubo, né, seu? Como? Seu cubo? Seu cu? É o seu cu? Dentro aí. Essa aí é a... Mas essa piranha não fica... É Valdewitch, amigo. Respeita Valdewitch, pô. Olha lá. Era a Márcia, a Valdewitch tá fingindo que é Márcia, amigo. Pintou o cabelo de loira. E se você joga a versão japonesa, parece que essa mina tá pelada, a xoxotinha aparecendo, amigo. Eu acho que ela tá de bucetinha de fora ali, tá ligado? Aí. Essa arma aqui é melhor, rapaz. Ixi.
Essa arma merda é a mesma coisa. Essa arma e seu cu é igual. Só que seu cu. Nada disso, essa arma aqui eu cutuco seu cu nada de longe. Nada disso. Valdemisa. Ô, NFC, entendi. Você viu, NFC? A Márcia virou Valdemisa, pintou o cabelo, essa puta safada. Galega. Galeguinha. Não mudou o estilo de vida. E aí, Ramon, pegou o Gravity Rush que dava 20 conto, amigo? Como não. Assim não, amigo? Avisei o pessoal no Face, você não viu, não? Pessoal, eu tenho 20 conto? Caralho, amigo. Fala, Guilherme, dentro de ti, filho da puta. Acabou o vagabundo aqui, então. Pegou o anel que tava aí? É, o agora anel... Agora você tá com o anel, você tá com o Golden Ring e o Silver Ring. Então o que acontece? Uhum. Ó, deixa eu só te falar. Lembra que eu falei pra você que tem uma sala na Torre do Relógio que você não foi. O que que tem lá na Torre do Relógio? É, tem uma sala secreta que tem uma, se eu não me engano, armadura, capacete e um bastão. Só que pra abrir a sala, você vai ver que dentro da Torre do Relógio ali, tem quatro, como se fossem engrenagens, que você vai batendo na engrenagem até que ela faz um tique. E aí quando ela faz o barulho, você tem que ir na outra, ficar batendo até fazer o barulho. Tic. Aí você tem que fazer isso nas quatro para poder abrir a porta para você entrar. Eu não sei se você vai querer fazer isso agora. Você pode fazer isso depois também, óbvio. Mas se você quiser, você já pode pelo menos abrir no relógio, amigo. Vai lá pro relógio, volta pro relógio, sobe tudo e põe o Gold Ring e o Silver Ring antes de entrar na sala do relógio. Aí o rolê já fica certo. Mas antes de entrar, não precisa fazer isso agora não. Aquele você quer mimar o relógio da dando... Essa sala que tem aquele relógio grandão, pô. Ah, entendeu? Tá ligado. Guilherme, você quer chupar o meu pênis, seu viado. Viadão bonito do caralho. Seu negócio é o Ramone, amigo. Comigo o negócio é não. Mais nervoso. Você vai acabar se fudendo. É que você acabar de gostar, esse é o problema. Você vai acabar se fudendo e vai gostar. Elcio falando em bastão, o Ramon já fica como? Vira de costa e fica salivando. Nada disso, rapaz. Brincadeira. Deixa o Peppa mesmo. Ramon quer ficar segurando a espada com as duas mãos, nego. Só isso. Vai tomar no cu, rapaz. Como é que tô jogando o jogo aqui no modo. Mas inteligência ali está com menos um. Você é esperto pra caralho, mano. O jogo até sabe, já te tirou um de inteligência ali pra. Jogo. Não, não é aí, amigo. A porta olha pra cima ali, porra. Ah, não tem caminho pra cima. Lógico ali, não. Não. Né? Pô, que chatinho. Não. Sei que tinha ali por baixo da arma. Não, não, dá não, mano. Merda. Você vai ter que dar a volta ali e subir, pô. E aí, ir pra esquerda ali, subir e vai pra esquerda. Caralho. Ó o LF maravilha. O Ramon tá segurando a espada do jogo com a bunda. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu mesmo, amigo. Ó, oh, o professor, usando seus poderes especiais, amigo. Professor tá mamando, já sabe. Brincadeira. Respeita ele, pô. Agora é só voltar, amigo. Aí quando você chegar ali na sala que tem uma pá de relógio ali, você coloca o Gold Ring numa mão e Silver Ring na outra. Aí você vê aí o que vai acontecer, velho. Café na mão. Como? Olha lá. Esquema aí que o Bola fez aí. Café? Café na mão. Esse boca também. E o Celso na outra. Vai tomar no cu, Arcadiano. Como que é isso? Que isso, amigo? Ô, amigo. Você me quer na sua mão, amigo? Vai segurar meu piu-piu mesmo?
Porra, nem entendi. Nada disso. Como nada disso? Não foi ele, falou isso aí. Pega, volta o vídeo aí. Volta, pega, faz o vídeo aí. O café numa mão e eu na outra? Como assim, amigo? Tá ligado? Pra segurar, tem que segurar numa protuberância, né, amigo? Se tá segurando meu pau, aí você vai ficar suave. Isso, é isso mesmo, Ramon. Não é labirintite que o Ramon sofre, não, mano. É penicite mesmo. O cara vê um pênis e fica louco. Mano, pô, mano. Tô quieto aqui, rapaz. E aí, ó, invocou Satanás, Ramon. Olha lá, 666. Fala, Carlos. Um abraço. Toma no cu, Guilherme. Conversa de viado do caralho. Você quer ficar se agarrando com os amigos, né? Negócio de futebol americano. Vai tomar no cu. Você e o americano junto. Ele tava falando de futebol americano ontem, era o Boca. Esse manja de se agarrar com os amigos. Tomando cu. O Boca só não dá mais cu que o Celso. Vai tomar no meio do seu cu, gordão. Pegou as coisas ali? Ei, rapaz. Pegou as coisas ali? Pegou. Então vai embora. Peguei. Fala seu cu, cai dentro de ti. Você tá bagulho do Satanás, amigo. Ó, eu recomendo que você desça por um lugar, suba pelo outro, tá? Eu sorry. You were right. He has joined forces with the enemy. So it was a Belmont after all. Opa. But someone must be controlling him. Vai tomar no cu, acadiano. Ah, e detalhe, viu, Ramon? Na versão do Saturno, a Maria te enfrenta aí. I know. É? No Saturno, por que que isso acontece no Saturno ela sai, ela fala assim, vou testar pra ver se você é forte mesmo. E sai dando, soltando cachorro em você mesmo. E rodando a baiana essa puta. É, porque é a versão do PlayStation, né, amigo? O pessoal fala que não, eles tinham ideia, mas não deu tempo de finalizar. Aí na versão do Saturno eles colocaram. Saturnino? Você viu, né? Você recebeu um. Você recebeu um óculos, é chamado Holy Glasses. Isso aí é pra você poder ir lá pra parte final, pra poder enfrentar o chefe e ver o verdadeiro mal que tá afligindo ele, entendeu? Tanto que você tem que entrar no inventário, colocar esse Holy Glasses e coloca o negócio da lua também ali, que já fica zoeira mesmo. Isso, põe o Holy Glasses. E pode tirar esse Silver e Gold Ring e coloca os anel que presta, mano. Não fica com esses anel, que esses anel é só pra abrir aquilo ali. Aí já muda ali pro Moonstone. E Mythic Pendant é bom, Ramon, porque ele vai curando a MP mais rápido, tá ligado? Põe o Mythic Pendant na. Botei, aí você já fica com mais zoeira. Quero que você vá tomar no seu cu, Guilherme Ribeiro. E toda a sua família junto. Viado. Então, aí você que sabe, Ramon, se você quiser ir lá na Torre do Relógio, que é antes do chefe abrir a porta, ou se quiser já vai no chefe lá e já abre o segundo castelo, mano. Depois você volta com o cartão da biblioteca e pega lá o bagulho mesmo, é de menos. Eu não sei como é que é, antes do chefe fazer o... Na Torre do Relógio, lembra onde tem aquelas caveiras voadoras lá que tava te enchendo o saco, você pegou até o lobo? Você vai ter que ir lá. Olha o mapa e vê onde que é essa merda. É lá na parte. Saindo daí, você subindo aí, tudo pra direita. Tudo pra direita e sobe. Tá vendo
o super corredorzão ali, ó. Então, um corredor bem gigante. Você vai ter que passar todo esse corredor, subir, vai ali em cima, aí tá vendo que tem uma torre. Parece uma torre mesmo. No final, parece um Tetris ali. O bagulhinho do Tetris ali, deitadinho. É ali que você tem que ir, amigo. Pra direita? Direita. Só seguir reto aí, vai tudo, mano, pra direita. Pega aquele corredor e vai, amigo. Só que quando você chegar lá, recomendo que você dê um mute. Pra ninguém ficar falando e você não ouvir o clique que faz o bagulho, tá ligado? Dá uma... Sai da sala, dá uma mutada geral e foda-se. Não, de boa, de boa, de boa. É porque é chato. Pô, tô com vontade de fazer um café, velho. Café pra animar, né? Toma um Dreyer, mano. Desce eu macio. Eu ia jogar mais umas duas horinhas de live também. Mais uma hora. E o Dreyer? Então tem Dreyer na sua casa? Toma um Dreyer, mano. Desce macio e reanima. Cor de gengibre. Dreyer. Vixe. Daquele cafezinho com leite. Vai se fuder, Guilherme. Da puta. Falou, NFZ, um abraço. É, vou fazer isso. Vou botar água pra esquentar rapidinho, mas vou voltar. Enquanto a água esquenta, eu vou jogando. Depois só vou lá pra... Café na mão. Deixar o café maneiro e vou botar o aipim que eu deixei congelado. Pô, cozinhou um aipim maneiro pra caramba. E vai botar aquele pra... leitinho quente. Ah, tá nas suas costas, filho da puta. Brincadeira. Eu vou ali já volto, só me dá 5 minutinhos. Assistiu o Westworld, Celso? Tá aí, não? Ia.
Voltei. Deixei o bagulho fazendo ali. Maquininha? É, o café eu botei pra esquentar, né? A água. E o micro-ondas pra esquentar o bagulho. Tomar no cu, filha da puta. Esses meninos é tudo nervoso. Olha a gente vindo. Se fudeu, companhia viado. O nome do cara é Companhia Bela, velho. Bicho, dá um. O cara é pulo, Companhia do, Bela, meu. O cara ouvia, né? Esse pagode sujo. O bagulho tá pronto. Vou deixar mais um pouquinho, daqui a pouco eu vou lá. Esses meninos querem chamar a sua atenção, amigo. Sobe aí, Ramon, sobe reto, voa logo aí pra cima, pô. Pega o elevador. Foi pegar o café. Não, ainda não. Nome Bela de descendência holandesa? Vai tomar no cu, você tá querendo, é um macho. Sobe de novo, sobe mais uma vez. Não. Sobe mais uma vez no elevador. Vou levar o bagulho do... Pera aí, bagulho do café.
Que café é esse, hein, Ramon? Filho da puta.
Ramon tá fazendo 10 litros de café, filho da puta. Você. 10 litros de café, amigo? Yeah. Só uma garrafinha pequenininha, né, filho da puta? Uma garrafinha. 2 litros. 2 litros. Suficiente pra 20 comer, só. Como? Sua mãe? Suficiente pra 20 comer. Nada. Filho da puta. Comer sua mãe. Não? Sim. Um café, um cafezinho com um aipinzinho cozido, amigo. Muito bom. Agora tem que lembrar onde eu tenho que ir, velho. Fala, L, vai tomar no cu. Agora é só subir direto, Ramone. Aí você tem que passar aquelas caveiras voadoras. E aí você vai chegar na torre do relógio. Lá você vai poder fazer o que eu falei. Tomar no cu, Tuti. Café com aipim, isso é comida pra deficiente. São filho da puta suja. O café no meu peru já sabe. Fala aí, Tenal. Pênis aí pra ti. Tá com requeijãozinho em cima ainda, pra ficar bonito. O quê? O arroz doce com requeijão, você é louco? Aipim, ah, aipim. Ah, tá. Que é? Haiti? Haiti? Não. Verdadeiro. Mano, Google. Você acha que falou alguma coisa desse lugar aqui pra mim, mas eu não lembro o que foi. O quê? Não, aí você já foi. Aí tinha as caveiras voadoras. E aí você vai embora. Passa isso aí. Vai continuar indo pra esquerda. Nesse rolê aí. Se cair, voa, filho. Usa fumaça, sabe? E aí, quando você sair desse. Quando você passar essas caveiras aí, que eu acho que você já tá mais pra frente do que eu tô vendo. Você vai chegar no relógio. E aí você vai ver que tem umas engrenagens na parede. Você vai ter que bater nessa engrenagem até você ouvir um clique. Quando você ouvir aquele clique, você vai pra próxima e tem que fazer isso nas quatro engrenagens que estão lá. Fazendo isso, vai abrir uma porta lá no segundo, na segundo segmento aí da fase. E aí você vai conseguir... O relógio é aquela... Desce, Ramone, desce. Tá voando pra cima. Você tem que entrar por baixo aí, mano, não por cima. Você voou lá pra cima, aí você vai cair na mão da arpia. Aí você vai ter mó dor de cabeça, amigo. Vai por baixo ali, amigo. E não usa Soul Steel. E o detalhe, assim que você ouvir o barulho, você não pode mais bater na engrenagem.
Se você bater na engrenagem, já era. Vai ter que sair da tela, voltar e fazer tudo de novo. E o único chato daí é as medusas. E você com essa espada merda e maravilhosamente feita de bosta, você tá fudido, mano. Isso, agora ó, vai matando. Respeita o bagulho. Respeita aqui, o seu rabo. Popote maravilhoso. Vai, vai descendo, amigo. Desce nessa plataforma aí, filho. Olha, ó, já a primeira engrenagem ali, ó. Você tem que bater nela até você ouvir o clique. Por isso que eu falo, pega uma espada mais rápida, mas melhor, Ramone. Vocês podem mó treta pra fazer isso, velho. Ah, essas engrenagens grandes aqui? É, se eu fosse você, eu também tirava a espada. Porque a espada, essa espada familiar aí, ela pode bater no bagulho. E aí zoa o rolê. Então, você tem que bater na engrenagem até ouvir o barulho. Quando você ouvir o barulho na engrenagem pequena, Ramon, por que você saiu da tela? Calma, peraí. Tô trocando a arma. Bota a Holy Sword, amigo. Holy Sword é rapidinha e dá um dano legal. Isso, deixa sem nenhum bagulho aí. Isso não é shield não, esse Karma Coin. Foi esse Herald Shield mesmo? Aí. Tô levando pancada à toa aqui do bicho na minha frente ali. Mas é a engrenagem pequena, não é grande, hein, Ramone? Puta, você congelou o bagulho em cima de você. É muito. Não congelei nada, rapaz. Eu tava aqui batendo, levando pancada, não tava nem congelando. Congelou a porra da medusa em cima de você, ô jumento. Pega o relógio, pega o relógio. Caralho, deixa eu ver. Você vai perder o relógio, mano. Você pegou o sal. Perdeu. Não, eu não tô nem olhando pra isso, não. Perdeu. Já contei tudo que você tá vendo aí, eu já te comi três vezes depois disso aí, Celso. Mas, filho, não é bater uma vez só, não. Tem que bater até fazer ouvir o barulho. Calma, eu tô tentando escutar. Você tá falando igual uma piranha? Não usa esses poderes, Ramon. Bate, mano. Caralho, tô escutando merda nenhuma de clique. Não posso nem usar o seu estilo. Não. Porque o seu estilo bate além do que precisa. Vou ter que aumentar o som do jogo. Acho que o som do jogo tá aqui no. Beleza, aumenta aí. Só que se eu fosse você, eu já saía da tela e voltava. Porque pode ter feito barulho e você não ouviu. E Ramone, e tem umas plataforminhas que ficam ali na direita aí, ó. Se você. Então, tem umas plataforminhas onde até você pegou o sal sem querer. Se você colocar pra baixo e apertar o pulo, ele pula pra debaixo, entendeu? Você fica tipo desesperado ali tomando facada da arpia. O ideal é só essas plataformas aí, só de você colocar, se tá em cima dela e colocar pra baixo e apertar o pulo, você cai pra baixo, mano. Essas três plataformas que você passou aí. E é pra que eu tô fazendo isso? Pra abrir a porta, pra você pegar os itens que tá ali na porta secreta. Você tem que fazer isso nas quatro engrenagens que tem. Tem duas aí e duas na torre do lado esquerdo aí.
Se você passou do clique uma vez, tem que sair do bagulho. É, se você fizer o clique e bater de novo, já era. Já fudeu tudo. Vai ter que sair da tela e voltar. Ah, então, agora já identifiquei o bagulho. É um barulho diferente, faz stick. Então, você já identificou, agora já era, mano. Agora você já sabe qual que é o som, fica tranquilo. É estranho aqui. Às vezes. Esse às segundo vezes demora. Eu não bati. E agora vai pra esquerda e faz a mesma coisa com as outras engrenagens do outro. Da outra, do outro pilar aí, da outra torre. Olha o Tuti, o barulho é diferente, igual café com a hippie. Esses moleque é tudo filho da puta que é sua live. Café com a hippie aqui no Rio é normal, velho. Então, olha, tá vendo? Aí tem essa aí. Mas mata, mata a arpia, mano. A arpia vai ficar enchendo seu saco, velho. Ah, e quando você fizer o som das quatro, você volta aí pra baixo, que a porta vai abrir aí. É nesse mesmo lugar aí, só que lá embaixo. Aí abriu, filho. Aí, oh, boa, Ramone. Perfeito, amigo. Aí, ó, tem um capacete, uma armadura e um bastão. Tem um chotel aqui também, né? Não, chotel é... não é de uso, um uso só? Você joga? Ah, não, não é. É das caveirinhas. 41 chotel, tá vendo? É uma mão só. 41? Ó, não, é o chotel. Chotel é 41, uma mão só, mano. Tá falando do da Stock 49? Então... vai com o chotel. Agora faz o seguinte. Você vai lá pra onde tá o boss. Aonde é aquela parte que tava ali em cima, no castelo, lá em cima. Ele me deu algum escudo aqui? Não, é armadura, não, né? Capacete e aquele bastão. Entendeu? Mas eu deixo o Holy Glass daqui usando? Não, continua com o Holy Glass. Você vai lá pro chefe agora, né, mano? Você vai pro chefe. Quatro, turma, aí dentro. Só que a Gold Plate acho que não é melhor do que... ah, não. Por enquanto vai ser, né? Vai embora. Agora é só subir. Pronto, Ramon. Você pegou praticamente quase todas as... acredito que você pegou quase tudo aí de passagem secreta. Os rolês que precisava. E você viu? Não foi muito difícil, não viu? Não dava pra reconhecer o som? É que tava muito baixo, mas... é tranquilo, mano. Pronto, só pra seguir, filho. Ah, eu acho que ele zerava assim, o Truman. O problema era só descobrir esse lance do... dos anel, mano. Eu joguei a versão japonesa e lá que foi difícil entender o rolê. Ó, essa parede aí quebra, Ramon, aí em cima.
Aonde? Abaixado, quebra. Bate abaixado nessa parede, não é? Não, não, não nessa parede, aquele do que tá quebrado ali, pô. Que é um lugarzinho que não vai, é beco sem saída ali. Tenta bater abaixado ali, não sei se tem. Se não tiver, é só ir embora. Não, não, então vai embora, pode ir embora. Então pode ir embora. E você viu, você pegou uma parte aí que você não tinha passado, né? Sim, tava cinza. Agora ficou azulzinha. É. Por baixo, Ramon. Você viu, Celso, que tem Mob Psycho live action na Netflix? Sério? É. O que é? O anime? Aham. Uhum. Live action, né? Fizeram a série. Ah, fizeram? Deixa eu então, não sabia não. Sabia, eu preciso ver lá o... Como é o nome da série lá? Luke Cage, saiu uma segunda temporada, né, amigo? Já saiu, já? Acho que já, hein? Nem vi Jessica Jones. Mob Psycho 100, é isso mesmo. Olha só, mano, que zoeira. Toma na cu. O do Ramone. Respeita seu pai. Respeita quem ele fez. Depois vou ver essa série aí do Mob Psycho. Vou ver se é bom. Porque live action não dá pra confiar, não. Deixa eu ver, foi meu Lutz? Será que é meu Lutz pro Ramone? Opa, isso aí, aquela ajuda pro aipim ser colocado no coador do Ramone. Olha, eu tô tentando lhe ajudar, pô. Ainda manda um Lutz aí na moral, na baixa. Sim. Tentando lhe ajudar. Se você quiser ir ali em cima, Ramone, naquela parte que você não foi, que você tá falando que dá pra abrir lá, vai lá, mano. Muitas vezes pode até ter alguma coisa. Eu não lembro também de tudo, né, mano? Vai lá, mano, não custa nada, é só subir com... Saiu aí da porta, já sai voando de morcego lá pra cima, mano. Ah, e coloca um familiar, mano. Coloca a fadinha, ela ajuda, pô. Não, não é aí, Ramon. Não é aí, amigo. Nada ali mesmo. Não, mas você vai abrir mais mapa. Porque depois, quando você for, quando você voltar a usar aquela Walk Armor, ela vai ser a armadura mais forte do jogo, amigo. É bom abrir esses cantinhos. Só que tá acabando a sua magia. Vai ficar sem. Sem magia você não pode virar morcego nem fumaça, amor, não adianta. Pula. Tu não tá com os pendentes lá que tu recupera mana, Ramon? Não, ele tá, mas tá recuperando. Só que
ele se jogou no buraco lá embaixo. Talvez ele ter virado morceguinho ali antes. Ele foi lá pra baixo. Um imbecil mesmo, hein? Ah, agora mano, é só ele esperar um pouco que. É só ele esperar um pouco que recupera. Tá recuperando rápido até, pô. Vê se aí, onde eu entrei, ó. No seu cu. Nada. O da Márcia. É reto, filho, não é pra cima, não. Opa. É reto. Todos os outros, não. Você tá com o óculos certo lá? Você tá com o bagulho que eu falei lá, o Holy Glass? Você tem que tá com isso. Com o óculos. Então, você tem que tá com esse bagulho, o resto, foda-se, amigo. Então no seu reto aqui. Reto da Márcia, vai reto na Márcia aí. Epa. Reto na mão não pode, né? Insisto, né? Comer a própria mãe não dá, né, amigo? Da puta. Ô, amigo. Tô falando na humildade, rapaz. Também tô falando na humildade. Quero te humilhar, filho da puta. Seu puca. Tem um amigo meu que ele come a mãe dele. Oxi! Porra, essa. Deficiente mental é foda. Fazer o quê? Um imbecil não consegue namoradinho. Ele com a minha mãe. Família de otaku é foda. Família de otaku é foda. Então, agora, Ramon, você vai ver aqui, ó. Vai aparecer o Richard Belmont. E aí você vai ver que vai ter uma bolinha em cima da cabeça dele, sempre. Junto com ele. Você tem que acertar esse bagulho aí, velho. Se você ficar batendo nele, você vai fazer que nem esse mizinho final, bosta, mata o cara e acaba por aí. Cara. Esse mizinho é um imbecil, amigo. Tem as deficiências dele, fazer o quê? É o final secreto. Dropar o jogo. Caralho, já tá me matando, de filho da puta? Como tá te matando? Você não entrou no save não antes de ir, mano? Lá na casa do caralho, velho. Nossa, Ramon, você tinha que ter salvo o jogo antes de entrar nessa merda, velho. Nem ó. E o detalhe, ele vai te mandar pra esquerda. Mas é obrigado. Puta, você vai ser obrigado aí, mano. Puta, você tá fudido, mano. Pronto, vê aí esse bagulho, esse rolê aí. Ressaltando, é um imbecil esse Ramon. Ele não salvou antes, mano, de entrar no boss, mano. Ele acha que é assim, que peito de aço, velho. Falou alguma coisa? Você falou? Caralho, mas que porra! Caralho, eu tenho que falar pra você pra salvar? Deixa o cara jogar o bagulho, velho. Caralho, eu tenho que falar pra você salvar, mano? Então, mas eu não tô deixando ele jogar o bagulho? Eu falei pra ele que tinha que salvar, eu falei, pô, mas você não salvou? Eu nem sabia que era o boss, você falou, vai na frente. Eu falei pra você lá embaixo, mano, você vai enfrentar o boss lá na sala. Você tem que estar com o Holy Glass. Você tá mais preocupado com tomar café com mandioca na sua bunda do que preocupado em ouvir o que eu tô falando. Vai se fuder, rapaz. Eu quero que você e o jogo se filho foda, da só. Puta, e você tá me tirando ainda, desgraçado. Tô tentando lhe ajudar. Ajuda meu peru, só. Filho da puta esse Ramone, viu? Qual que foi a merda que o Ramone fez que eu não entendi? Não, tipo eu assim, é que ele matou o boss, só que ele não salvou. Ele tava. Você lembra que ele ficou na torre e tomou vários danos lá. E ele não entrou em nenhum save, ele foi pro boss e não salvou. Aí o pessoal tá falando, deixa ele jogar. Não pode matar ele. Eu tô deixando, mas porra. Tem que dar load? Tem que dar load? Não, mano, é que você vai chegar no segundo castelo. Se você tomar um golpe do primeiro bicho no segundo castelo, você vai morrer na hora com 29 de life, mano. E vai ter que fazer tudo de novo que você fez agora. Passar lá na torre, abrir a porra da porta, matar o boss. Porra, salvar nesse jogo é imprescindível, velho. Não precisa ficar falando toda hora pra você pra salvar, caralho. Rapaz, eu morri. Mas você vai morrer agora. Entendeu? Mas você vai morrer agora. Agora você vai morrer. Tem caveira que solta raio. Sai um raio do cu dela. Sai...
Volta! Celso, não se estressa, aonde... dá risada, caralho. Aonde você é tá, Ramon? Não, mano, aonde você tá? Põe pra cima, volta lá pra, pro primeiro castelo e usa o save e depois você volta. Já tô atrás de ti, Celso, você não viu. Ah, você vai usar o Elixir. Muito bem, amigo. Foi uma decisão inteligente sua. Pronto, agora... Celso tá querendo um piru. Agora é o seguinte... Não, não fiquei louco, porra. Ele não salva, mano. Eu não preciso falar. Se o pessoal fala pra mim não falar tudo. Eu tenho que ficar falando tudo. Mas eu me surpreendi que ele não entrou no save. Só isso. Ramone, o Celso. É muita técnica, Celso. É muita técnica, agora, porra. Agora é o seguinte. Você tem que... É, o ideal, Ramone, é que você tente lembrar do mapa que você fez lá no primeiro castelo. E faça tudo de novo agora. Vai ter que fazer tudo de novo. Então vai tomar no cu. Vai ficar na próxima live. Não, mas, ó, cai aí pra baixo, aí vai ter várias aquelas estátuas. Entra aí nessa escada que você abriu aí. Entra pra baixo aí, ó. Não é reto não, amigo. Volta ali na escada. É muito burro. Celso, quando você vê o Ramon fazendo um boss, você fica quieto e prepara a risada. Só isso. Não. Eu não fiquei puto. É que ele tipo, me acusou. Ah, você não falou. Ele fala pra mim, a gente não falar tudo. Você não falou, viado, que tinha um boss ali? Eu falei, viado, eu avisei, mano. Pergunta pra qualquer um aí que você não falei que não ia ter boss. Eu falei, mano. Mas o você foi fazer o café e você não prestou atenção. Todos, pô. Você não prestou atenção do que eu falei. Então por causa disso eu vou pausar e vou beber um café. Beleza. Chica de caverna. Esse Ramon. Não quer dizer sim, né? Isso mesmo, isso mesmo. Quando é a Márcia, não é sim. Vai tomar no cu. Amigo, uma ajuda. Esse café tá bom. Esse ali foi de ter memória de rato. Toma no cu. Rapaz, tem muito lugar aqui, velho. Eu só quero um lugar pra salvar. Só isso. Ô, Truma, esse elefante tem memória de rato. Vai tomar no cu, Truma. Meu Deus. Isso aí foi te doendo, bico. O problema é que os bichos agora são muito fortes, Ramone. Um tapa que você toma é 100 de dano. Não é mais um. Você não tá no primeiro castelo das maravilhas aí, não. Putaria. Ramone, isso funciona assim. Você mano, você foi na escada que eu falei lá? Tem uma escada. Você foi naquela escada lá? Não, eu vou salvar aqui, vou fechar lá. Mas volta ali, mano. Fica nervoso não. Tô de boas, amigo, tô de boas. Eu tô falando, volta e pega os itens que tem ali. O Celso quase infarta, mano. Eu infartei, mano. Eu só tava... Você me acusou que eu não te ajudei. Avisou. É, você me acusa que eu não te ajudei. É, eu sou culpado agora. Filho da puta. Aí dentro. Aí, alguém me ajuda a achar uma live maneira aí pra dar um host aí? Live? Deixa eu ver aqui, ó. Cara, você tá ligado que tá tendo... Não sei se você sabe que tá tendo Speedrun Brasil, né? Eu só não sei porque não mostra aqui quantas pessoas estão assistindo. Não dá pra saber, mano. Mil e cacetada. É. Mil? Onde? Nem vale a pena. Ah, é verdade. É, os caras nem vão ver, né? E logo na tela aqui inicial. Não, mas essa aí é o internacional, amigo. Na tela principal é internacional. Não, Speedrun Brasil. Ah, então tá bom. Vamos ver. Então, Ramon, fez o final secreto do Castlevania? Ainda não chegou nem perto, amigo. Não. Tá longe ainda pra chegar no final. Ah, cara, tem... Deixa eu ver aqui, ó. Eu vi... Tem dois canais aqui que é BR, mano. Só que eu não sei se... Deixa eu mandar o link aqui no Discord. No Discord, posso mandar o link? Só falar o nome aqui, que eu tô com a tela aberta aqui dos canais. Vou até abrir aqui a live do cara e deixar aqui com... Então, tem o Shibuki e o Marshall Classics, aqui, mano. Que é dois caras brasileiros.
Shibuki tá jogando Sonic Mania. E o Marshall tá com um espectador, só tá jogando Trine 3. Eu botei lá no Discord aí a live dos caras. Tá lá no finalzinho, mesmo. Também tem uma amiga minha jogando League of Legends. Tem 5 espectadores só. Jogando LOL. Mandei aí, ó, no Discord. É menina, hein? Pode? Marshall Classic, isso, o cara é. É BR, mano. BR de Minas, pô. E mandei também a Cíntia, que é uma camarada, é uma amiga que joga aí uns games. Mina Games, joga mesmo, tá ligado? Né? Tá jogando LOL, não sei se o pessoal curte, né, mano? Mas o Marshall tá jogando Trine e o Shibuki jogando Sonic Mania e ela tá jogando League of Legends. Aí eu não sei, mano. Não sei o que você acha melhor. Você falou pra dar uma sugestão? Não, LOL não. De sugestão. LOL, de sugestão disso aí, amigo. Agora esse cara tá jogando Trine aqui, ó. Só tem uma pessoa, né? Tem uma pessoa assistindo, eu assistindo. É. Agora é eu. Então tinha que ter dois aqui. Não, tá carregando, peraí. Ele falava quanto tempo, Celso? Quê? Esse cara falava quanto tempo? O Marshall, ixi, ele tava fazendo sempre no YouTube, né? Agora ele veio pro Twitch porque, tá ligado que o YouTube tá uma merda, né, mano? Mas faz tempo, faz... Há pouco tempo no Twitch, cara. Faz pouco tempo que ele faz live aqui. Nossa, o Lost Effect já foi lá na menina, lá. Caralho, hein, mano? Tá na seca do cabrum, quem sabe porque a menina é bonita, pô? O Lost já tá como? O Piu Piu já pegando fogo, em flame. Celso, você vai me mamar agora ou depois? O perdeu, né? Não, tô bêbado, eu tô bêbado. É, bota da... Fala minha merda, que minha merda não é merda grave. Vai, já vai fazer invasão lá, Ramone? Ou vai fazer o raid? Raid ou host? Deixa eu ver como é que eu faço aqui, porque eu tô no chat do... Agora já tem 3 pessoas Barbuto. Caralho, o joguinho é legal esse Trine, hein, mano? Não. É, Trine é legal. Opa, o Ramone. Gank do gordo Ramone. Marcia, puta só. Mano, esse Guilherme pode banir. Bobada peste. Meu advogado, a Marcia é minha esposa. Os caras, meu filho da puta. Ele falou, a Marcia é minha esposa. Mas é um professor, todo filho da puta. Meu. Não conhecia esse Trine, não, mano. Lá hora, mano.
Esse jogo não tem, não tem co-op, esse jogo? Olha, tem co-op, mano. Legal pra caralho, hein, mano. Olha, cheio dos bichos vindo. Tá bem. Ó, o advogado te zoando, Ramon. Mandou um abraço pra você. O cara é muito filho da puta, mulher. Cara, olha lá, ele tá rachando, mano.